Isola, tá bom. Fala pessoal, estamos aqui mais uma vez no talão Podcast. Hoje, uma presença ilustre, ilustre. A gente vai já bater um papo maravilhoso com nada mais, nada menos que Flávio Chocolate. Opa. Esse cara é uma honra tê-lo aqui, Opa. Flávio. A honra é minha, prazer, <laughs> <mil>. prazer. prazer <laughs> William. Meu companheiro prazer. de bancada hoje aqui é o William. Boa noite, pessoal. Estamos mais uma vez aqui na Talam Podcast trazendo conteúdo de qualidade, trazendo um cara com experiência em rádio, comunicação, marketing. Hoje nós temos bastante coisa para aprender hoje aqui com o Flávio e é um prazer Flávio, ter aqui nos nossos estúdios. E vamos que vamos. Compartilha, comenta, convida seus amigos, abra a sala, chama a família e vamos assistir o Talon. Show de bola. A gente está com a meta pessoal de estar tá batendo aí os inscritos. Vamos começar a encher de like, a inscreve, inscreve, de... inscreve. se inscreve. inscrever nesse canal a gente crescer trazendo conteúdo de qualidade com pessoas interessantes, com histórias maravilhosas. E aqui, como eu sempre digo, é onde a gente aprende conversando. conversando. Beleza? Então, comentários, coloque aí dúvidas, quiser mandar um salve, alguma coisa. Tiver alguma pergunta para Flávio, aqui está eles. Eu já vou começar com essa pergunta que veio com ela na mente. <laughs> ah, Por que Flávio Chocolate? Da onde vem esse chocolate? Eita, essa história. Aí. Você agora me, em primeiro lugar, boa noite a vocês, boa noite a todos que boa estão noite. acompanhando. Para mim é um privilégio. É, estar aqui com, estar aqui com vocês eu eu vejo o carinho que vocês tinham por mim como espectador né para saber de, de um pouco da minha história daquilo que eu vim fazendo ao longo dos anos e eu estou muito feliz eu acho que eu vou contar coisas aqui que muita gente que me conhece não conhece não, não sabe detalhes da minha vida como eu vou contar aqui para vocês mas vamos ao nome né vamos não, vamos <laughs> esse nome ele surgiu eu vou entregar a minha idade mas tudo bem né? é, esse nome surgiu lá na rádio cidade eu, eu, eu quando comecei a história do rádio eu comecei ainda adolescente 14 15 anos e por incrível que pareça o Ipaze é o bairro que eu me criei parte da minha adolescência eu passei lá e até a fase adulta até me casar né eu já fui já adolescente e eu quando cheguei no ipase é, para morar com minha mãe que já morava lá é, a minha mãe ela era ela tinha aquela ideia de fazer atrativos culturais né, no Ipaz. Ela... Eventos. Movimentos culturais, eventos. Inclusive, hoje, ela, até hoje, ela é homenageada no bairro com uma praça em seu nome. Certo. Pelo trabalho que ela fez, trabalho Sim. comunitário e tudo. E aí, a gente sentia a necessidade de divulgar isso. Aí, eu sempre fui amante do rádio, eu sempre gostei do rádio. Então, desde pequeno, eu, eu ouvia a rádio. Sim. E desmontava a rádio para tentar salvar aquele moço que estava falando <laughs> ali dentro caixinha. E. E aí, por curiosidade, por vontade de divulgar as ações que a gente fazia do São João, na época, no evento cultural da minha mãe, que ela trabalhava, tinha quadrilha, junina, tinha danças, fazia um festejo lá, e eu fui para o rádio, procurar a rádio mais famosa do, de São Luís, para poder fazer a divulgação disso. conhecer os locutores também, né? tem aquela curiosidade que se faz uma fantasia imensa na tua cabeça, como é fulano, eu já tive dois metros... Dois metros e meio. Já fui no negão tirar o, o chapéu. grandão já fui no que não tiraram o chapéu porque eu é. não era aquele cara grandão. Não então. era o cara apresentado. É. É você quer chocolate? No... Poxa, então imagina Esse cara isso. que fala no rádio é. aí. Eu imaginava você dois metros. Eu, poxa, eu queria ter esses dois queria metros. queria ter isso tudo. Eu imaginava você um derroque Rock. Eu, eu, eu digo, eu tenho uma derrota, mas tudo bem. Então, eu fui. Eu. Aí eu senti a necessidade de buscar essa divulgação dessas, desses eventos culturais e fui à rádio cidade conhecer os comunicadores e, e, e enfim conheci o estúdio de rádio e me apaixonei pelo rádio conheci aquela Roberta que na época era uma das grandes comunicadoras do, do estado do Maranhão e conheci o Carlos Nina que hoje infelizmente já partiu nos deixou mas que também era um grande comunicador e foram esses que abriram as portas para mim naquele momento um certo período eu consegui um estágio na rádio Vou chegar no nome, é porque tem todo uma introdução. É porque tem todo um, é tem todo um contexto, Não, mas... né? Pode falar, meu patrão. E aí, o espaço tempo, é seu. Eu estudava pela manhã e, à tarde, eu consegui um estágio na Rádio Cidade. Aqui é um abraço aqui a toda a família Vieira da Silva, que foram as pessoas que me oportunizaram. E a Dona Socorrinha, que era minha chefe imediata. Então, na época, vocês vão ouvir agora, hoje vocês ouvem TV Cidade, Rede Record. Era TV Ribamar. Na e, época. E, e, e Rádio Ribamar AM, Rádio Cidade, que hoje ela... Você está com a Igreja Mundial, Sim. com a programação da Igreja Mundial. Mas a Rádio Cidade foi a rádio mais ouvida da história do rádio no Maranhão. A Rádio Cidade, se for comparar com um grande veículo de comunicação nacional, você compara com uma rede Globo Televisão que tem uma força, é uma audiência, e os comunicadores, e todo mundo que fazia parte da Rádio Cidade, desde do, do, do porteiro até o comunicador eles tinham eles eram conhecidos na cidade porque trabalhavam na, na rádio cidade. cidade e era um negócio muito interessante eu consegui esse estágio e o meu estágio não tinha nada a ver com rádio ainda era mais ali é fazendo como o Daniel está ali de olho na tela acompanhando só, só na técnica é acompanhando eu ficava com uma lista de, tape. De, de, de de clientes né de comercial Sim. e acompanhando a programação para ver se aquele comercial Sim. do cliente estava saindo para fazer um relatório e Terminava meu estágio às 5 horas da tarde começava aqui. Beleza, vamos o <laughs> Arrepiou dos pelins. Vocês não sabem o tem Cavazac gente. Aí, Cara, caramba, uma lenda, caramba, uma, lenda uma lenda. É um irmão que eu tenho, o Sten Eu saía de lá e ia pra, para o programa do Sten. Adolescente, 14, 15 anos, né? e muitos ouvintes. Ficava atendendo telefone para o Sten, ao invés de ir para a minha casa. Depois, quando dava sete horas para terminar o programa do Stenho, eu tinha amizade com os comunicadores, com, com os operadores de rádio. E eles me ensinavam a Voz do Brasil. Hum. E a rádio ficava transmitida a voz a rádio Brasil, fica transmitindo a Voz do Brasil. E eu ficava lá aprendendo a operar. Né? A gente chama de operar. Mesma edição, então. Sonoplastia, é O rodo, era fita de rodo, na época, cartucheira. É, era mais ou menos assim: você tinha a, musica, a, a música, o comercial. Ela vinha em rodo, era né, uma cartucheira, você colocava ali, ela tocava, você tinha que rebobinar aquilo ali tudinho, voltar chamava, pra poder gravar o famoso buraco no rádio, Sim. né? Se você não rebobinasse, ela tinha que rebobinar automaticamente. Então, hum. até se não tivesse o áudio, ficava um buraco ficava mesmo um buraco no rádio. Na voz. E, e aí, nessas nesses nesses meus estágios à noite de de, de operador de é. rádio, eu conheci o Rubim Jones. O Rubinho Jones é outra lenda também, é, do rádio, né? É o né? saudoso Conhecido. irmão, de o que foi, assim, um dos maiores presentes que Deus me deu na minha vida. E aí eu vou dizer por quê, respondendo a tua pergunta. E nessa amizade com o Rubinho, eu comecei a me apaixonar pela discotecagem, porque eu, nós tínhamos grandes operadores, eu, Leudes, saudoso Leudes, o, o meu querido amigo Luiz Gonçalo. Eu me lembro de todas as pessoas que me ajudaram sim, na sim. vida. Eu tenho uma coisa... Fica que, na memória. Eu, Sempre é, bom, porque, né, cara? A gente tem gratidão. Eles, eles me oportunizaram, né? Eu, o Luiz Gonçalo, o Caburé, o Charles Braun era o nome de operadores, o Reinaldo o DJ. Então, esses caras, eles chegavam, os dois também, para tirar uma folga ali, de uma volta, eles precisavam de alguém. Deixava alguém para Eu Era Deixava um moleque... Um ele já, já sabe fazer. É, a, a gente chamava de doido de rádio na época. Esse é o doido de rádio, <laughs> Esse é o o sai doido de rádio. rádio. E aí eu fui aprendendo a operar e conheci Rubinho, fui conhecer o e fui me apaixonando pela discotecagem e tinha o Flávio Pastel no programa, né? O Top 99 era, uma, era um dos programas de maior, maior audiência na época. E o Rubinho foi assim um cara que ele conseguiu introduzir o nome dele já era forte no rádio e quando eu conheci o Rubinho era uma volta dele para rádio cidade. Sim. E nessa volta a gente se conheceu e eu fiquei lá e, com curiosidade mandando alô e ouvindo ele oportunizava a gente falar no rádio. Isso é muito importante eu, e hoje, hoje eu trago isso para a minha vida: oportunizar pessoas. oportunizar porque... pessoas, né? Porque a é... primeira oportunidade tem que vir de alguém que já está, né? No, no, no meio. Isso. E, e foi bacana porque assim, ele me oportunizou e eu mandei. Qual era a minha oportunidade? Mandar alô para a galera do Ipaz, <laughs> <laughs> Então eu ficava lá e dizia assim: olha, mandar um alô aqui para Fulano, Cicano, Beltrano, tá lá, lá no Ipaz e. -Paz. e... E é meu, meu primeiro emprego, depois, lá na frente, que era o Convento das Mercedes. Então eu tinha Sim. que. Eu, você tem uma obrigação no rádio. Como quando você chega, a galera quer, olha, eu tô te ouvindo, eu tô te ouvindo. Até hoje eu recebo tô aqui sabendo. mensagens. tô te ouvindo, manda lou para mim. E tinha o Flávio Pastel, tinha o Max, tinha um, alguns DJs, João Carlos, enfim, Marinho, é, Jura. E todo DJ tinha dois nomes. Por exemplo, era Flávio Pastel. Sim. Henrique de Carvalho, Claudinho de Polaria, eu era só Flávio. Aí como é que, que coisa, está faltando. Flávio, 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 Flávio Rubinho disse assim: olha, foi no programa, foi no momento, no calor. Nós temos aqui o Flávio Pastel e o Flávio, mas o Flávio precisa ter um outro nome. Vamos dar um nome a ele, vamos dar um nome aí. Pá, beleza, vamos dar esse nome para o Flávio. E o ouvinte que decidia. Ah, sim, sim. Então, ele foi dando as minhas características, né? Aí surgiu o Flávio Kibi, Flávio Coxinha, Flávio não sei o quê, até que veio um nome gigantesco. Flávio Milkshake de Chocolate. Ah! aquele ele que é o Morena sim, e tal. Sim, aí, sim. Então, Flávio Milkshake de Chocolate. Meu Deus do céu. Aí eu disse: bora tirar o Milkshake. Shake, deixar só o. Só o Chocolate. chocolate. Vou, vou tirar o Didi. O Didi Cara, de... é genial, é genial. E genial. aí surgiu o nome Flávio Chocolate e ficou. É, eu acredito que foi o um nome que Deus deixou de assim, Alguém vai te dar esse nome aí que é para você viver e te virar com ele e pagar suas contas. É, <laughs> <laughs> porque eu queria, o cara criou uma marca, né? É, seu nome, verdade, é. né? O e... cara tem que aproveitar as oportunidades e já engatilhar. É, e, William, e assim, foi muito interessante, porque de lá para cá eu não consigo ter mais outro nome. Sim, sim. É, é muito raro as pessoas me chamarem de Flávio. E eu digo que é a questão da intimidade. A tua mãe te chama pelo nome. Né, primeiro Teu nome. primeiro nome. Porque e, e quando ela quer também puxar a tua orelha. Puxar a, a, a orelha. O dele, é, fala o nome todo. Flávio. <risos> piaca, <risos> e eu já sabia. E, então, o nome. A marca Flávio Chocolate surgiu nessa década de 90. Acho que eu tinha respondido. Resondeu. para Não, mas é porque o que é interessante disso é que tu contou muitos trechos da tua trajetória. Eu fiquei muito curioso. Sintetizei, né? né? Alguma é, coisa aqui. É, <laughs> principalmente desse início. Porque, vamos lá. Todo, acho que sei lá, moleque ali. Olha alguém jogar bola, fica olhando, caraca, joga bola joga demais, eu quero ser jogador de futebol. Ou olha alguém fazendo alguma outra atividade, isso chama atenção. Mas por que, que foi o rádio que te chamou a atenção e como isso aconteceu? Algum parente teu te influenciou? Ou como foi isso aí, eu pra poder sei. chegar? Eu não sei te explicar. Eu só sei que agora eu faço que nem o, o Chico. Não sei, só sei que foi não sei, assim. Só, só sei, sei que foi, que foi assim. assim. <laughs> Mas é porque. A, a, a minha família, a família especificamente da minha mãe, eu não posso falar da família do meu pai, e se houve essa influência por parte da família do meu pai, eu não sei te responder porque eu não vivi com meu pai, eu vivi com a família da minha mãe. A família da minha mãe como o Rogério, que é meu sobrinho, que é sobrinho irmão, né, que a gente uhum. chama, porque a minha mãe adotou ele como filho e criou e tal. E mas ele na verdade ele é filho da minha irmã mais velha e ele usou a gente como referência os tios dele aqui e eu sou um deles. Eu também ouvi muito dos meus tios. A, a família da minha mãe tem DJ de reggae, tem músico, tem tem uhum. pessoas ligadas às, à música que cantam. Enfim, já vem os meus ancestrais ali dos meus antepassados e tal. Tem uma raiz, tem uma é uma raiz ligação. É um genealógico ali. Então, eu, eu acredito que tenha sido isso. E eu só dei seguimento. Eu sei que eu era, sempre fui louco por música, amava música. Até hoje eu gosto de música. E, e, e o rádio, ele... Tocava música e tinha uma interatividade. Eu queria viver esse mundo ali, eu achava bacana aquilo ali. E eu acredito também, Flávio, que na, naquela época para a gente deslumbrava TV e rádio, né? Acredito é. que per, per, eu, eu já eu nasci na época de, depois de 1990, então naquela época para mim também eu ficar ouvindo rádio, é, ficar imaginando as pessoas que estão lá no rádio. A gente fica imaginando, querer conhecer, querer fazer, eu acho que isso aí também contribui, né? É, contribui, como eu te falei. Eu ganhei o rádio da minha mãe e a minha mãe dava aqueles radinhos, Eu tinha um, um rapaz, ele morava lá perto de casa e ele consertava a rádio também. Sim. Então, eu, eu me virava para conseguir um dinheirinho para ver se eu mandava ele ajeitar o rádio ou comprar um radinho que, um radinho ninguém, de... que ele consertou e o dono não foi mais buscar. Não foi mais buscar. E ele fica lá jogado. E eu disse, rapaz, você não quer me vender isso aí por um preço pequenininho? Aquele radinho mesmo a sintonia eu eu ouvia muita rádio am né rádio am eu ouvi muito rádio am e depois veio o fm eu, eu consegui fazer essa transição sim, do, sim. Do, do rádio am para o fm, para FM. E, e, e tinha a questão das músicas as músicas eram difíceis é, eu sou do tempo que música era exclusiva e aqui Inclusive, aqui é um aqui, aqui que, é, que hoje em dia Tu nem cogita hum. pensar imaginar que tem uma música exclusiva e, a, e aqui no no Maranhão tu já que tu passou pela essa transição qual foi as primeiras rádios que tu participou que já foram fm Bom, a Rádio, o grupo Cidade de Comunicação, que era o Grupo Vieira da Silva, ele era composto pela Rádio TV Ribamar, Canal 6, que hoje é a TV Record, né, TV Cidade. A Rádio Ribamar AM, que era. depois virou a Rádio Capital, porque houve uma venda, né? Mudança de gestão. Sim, sim. E aí virou Rádio Capital, que hoje está parada ali no, no Marco Center, que era a Rádio Capital AM, sim, mas era sim, a Rádio Ribamar. Onde é, onde fica. E a Rádio Cidade que era a FM que ficou com o um comando da família Vieira da Silva o que, é que eles fizeram família Rocha que é o, do senador Roberto Rocha ficou com a capital e parte da TV Cidade acho que pouca gente sabe disso mas é, eu é eu não sabemos isso que é bom, é e, bom a gente e a família assim, Vieira da, da Silva ficou com outra parte da TV Cidade né que, que era a TV Ribamar é, e a rádio Cidade sim e, e aí assim a gente começou nesse processo então eu ia para a rádio Ribamar eu porque era é como se fosse aqui a Tálamo, tem várias salas. Sim, exatamente. Essa sala aqui é o estúdio da Tálamo, aí na outra sala é o estúdio de outra e tal, E assim era na, no grupo Vira da Silva. O espaço, então, espaço usado. Você está no mesmo corredor, você tinha a Rádio Cidade, tinha o um estúdio de gravação e tinha a, a Rádio Ribamá-M. Só que a diferença da Ribamá-M para a FM é que a sala é como se o, o de. É, Daniel. Daniel. Está aqui. Era como se fosse assim, a parte do locutor, esse aquário pequeno, e aqui a parte de operação. Então, nós tínhamos... Assim, era bem pequena a parte da locução, só com fone de ouvido e, e um a... telefone. Pra... E o pessoal participava bastante Sim. pelo telefone. E aqui era a discoteca. Então, só tinha um vidro separando a gente, meia parede um vidro. E aqui era a discoteca com todos os equipamentos da emissora. Né? E a, a, a Rádio Ribamar já era bem maior, porque o estúdio tinha mesa redonda, tinha, tinha bancada. E tinha um estúdio de operação. Então, assim, era muito legal isso. E a gente aprendeu. Tinha uma manha para pegar os vinis, que eram muitos vinis. Então, muito, você né? chegava, eu quero ouvir música tal. Não tem esse negócio de computador escrever o nome da música, não. Você ia lá no vinil, sabe? E, e Cuidadosamente. Ordem, cuidadosamente. Tinha uma manha que você segurava aqui e vinha trazendo um atrás do outro. Tá, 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 tá. Aí chegar. Você é... vinha, colocava ali no. Toda no a técnica. <laughs> Ainda tinha a história do Tocadis, que era motor central, então ele ficava assim, um estava lá, né, arranhava. Sim. Então era muito interessante essa conversa. E a gente foi trabalhando, trabalhando. Eu sou do tempo da fita de rolo. Sim. O Frank falou aqui, eu estava acompanhando. Eu até que encontrei alguém que Que conhece. <laughs> que, que conhece, viveu. Que conhece, e a fita de rolo era, era muito, muito muito interessante. Você fazia o um comercial cortado mesmo. Cortava, como Sim. o Frank falou, e cortava um trecho para fazer com duas músicas. Cortava, passava uma emenda. Aí cortava, passava o timer, você fazia da música, não da locução. Hoje, com o um computador, o cantor, ele canta numa pista, depois ele canta em outra pista, Sim. ele canta em outra, e aí você junta tudo e depois monta lá. Você equaliza, qualquer, bacana. Tá bacana fazer a instrumentalização. você tudo arruma legal. tudo. Mas lá não. Era diferente. Você tinha que saber ler sim. e, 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 a, e a, grande, a grande evolução era esse, o corte da mudança de música. É então, o cara conseguia botar uma, duas, três músicas cortadas e você vinha na cartucheira sim. gravando no outro canal lá, sem errar. Sem errou? Errar. Volta a volta fazer tudo de novo. de novo. cara Não é tinha verdade. esse negócio não, tu errou só esse parágrafo, faz não. Você fazia o texto inteiro, porque não tinha como editar a Edi, fala. Do, editar do, a fala no off, então, né? como é nessa, nessa parte aí, Além da hype do Jatambar, também com a produção, né? Trabalhava com a produção de música. Então, tu olhou muitos não, cantores. Não não... não, não não, não nesse período. Ah, né? sim, eu, entendi. Eu fui mais pra vertente do disc joque, né? Do hum. DJ. E, eu, e DJ na década de 90 era para quem tinha dinheiro. Aí a gente entra num momento difícil, que ao <laughs> mesmo tempo abençoado. Por sim. Ele. Você tinha um vinil, um vinil, só pra você ter mais ideia, o um single que vinha com uma música de um cantor, com várias versões ele custava, em média, hoje, 15 dólares. 15 dólares ainda é muito dinheiro no dia de hoje. Demais, então, demais. imagina naquele tempo. E aí, cara, só quem tinha um pouquinho mais de grana, que os pais eram, tinham melhores Privilegiado, condições... Privilegiados. Tinha, tinha os vinis. O que, é que eu fazia? Eu trocava por alô, né? Zé, para me presta o disco aí, que eu mando um abraço para ti na rádio. Cara... É, essa estratégia aí, <laughs> caraca, muito bom. Mas existe, existem os anjos, cara. Os anjos que Deus coloca na vida da gente. Eu tive vários amigos... Porque eu, eu, eu morava na periferia do Ipaze, bem colada com o, as casas de, de conjunto do Ipaze. Então, aí havia, havia uma separação de, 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 de condições sociais. De classe de tudo, social. De classe social tudo. Mas eu Deus assim, foi tão maravilhoso na minha vida que eu consegui ter amizade com, meninos, com os meninos lá e que eu trouxe para minha vida mesmo. São irmãos. Tem amigos meus que eu trato como irmão e que, que me oportunizaram na sim, questão sim. do vinil. E um deles é o Wilton Carlos. Nós tínhamos um grupo de DJs aí que tinha uma outra condição social, um outro meio de vida e eu ia até a página dois com eles. Digo, aqui não dá mais para mim, eu volto. eu volto. Mas aqui Até e, no meu e, limite. É, e eles me emprestavam os discos e eu disse, poxa, eu quero contribuir, porque eles me emprestavam disco, me prestavam toca-disco, me prestavam mix me prestavam até o Dário Júnior. Chegou Dário Júnior está assistindo a gente, inclusive. <laughs> Dário tá Júnior, Dário Júnior é famoso. Sempre, sempre participa. O Dário Júnior uma vez se inspirou para ser DJ, aí também comprou um mixer, né? comprou o um vinil. Dário, tu nem lembra, mas eu não lembro. <laughs> April, Ride on Time, se não me engano é o nome da música. Quem curte Miami, Fast Time, vai saber isso. E foi o primeiro disco que ele comprou. E me emprestou para levar para a rádio. Então, assim, aí vieram as parcerias com pessoas que... Tinha empatia, né? E Sim. Sabia, a gente sabia que não era fácil. Eu queria também contribuir. Como é que eu contribuía? Eu não tinha emprego na época. Era estudante e estagiário. Então, liso. Né? Traduzindo, né? Liso, liso. liso. <laughs> e aí eu me lembro que eu, tenho, eu, eu, eu tinha que começar a ganhar dinheiro. Minha mãe não gostava que a gente trabalhasse sem priorizar estudo. Né? Tinha que. Eu não gostava da gente na rua. Minha mãe era. Ela foi uma mulher assim, muito especial, porque era a mãe, hoje eu chamo mãe solo, né? É mais conhecido mais como sim, mãe é né? solteira e cinco filhos, cinco filhos homens e quatro mulheres. E ela era meio rigorosa com essa questão, porque ela tinha que trabalhar, no, ela era funcionária pública, trabalhava pela manhã no estado, numa escola e, e era diarista, que hoje é chamava de diarista, né? E assim, ia fazer aí seus trabalhos de diarista para complementar para complementar a renda. Era o pai e a mãe da e, então ela não queria que a gente fizesse trabalho, ela não queria que a gente trabalhasse tão cedo para que a gente priorizasse os estudos e tal. Mas teve uma época que a gente, eu, como eu não morei 100% com a minha mãe, e aí é uma outra história que a gente vai chegar depois nisso, eu, tinha uma, eu, eu disse: Poxa, preciso me virar. E qual era o meio que tinha para virar? Jornal. Eu, jornal, vou vender jornal, ganhar centavos. Então cada jornal eu ganhava um centavo, dez centavos, vinte centavos, parece aquela coisa daquela mulher Sim. da dez centavos, vinte centavos, <laughs> mas ela ali eu fazia meu meu um real, fazia meus trinta reais, meus quinze reais, então eu conseguia comprar um, um disco pelo menos por mês. Sim. E me me senti já já um gamer. Era isso. Que eu comprei um disco. Já trouxe já tem meu passaporte. É, já trouxe minha contribuição. E vender. E, e foi uma alegria muito grande quando eu consegui comprar. E, eu, se eu não me engano, eu comprei da mão do senhor, Dário Júnior. Ele então, espero foi, que tenha feito um preço bom, Dário. Foi muito interessante isso, porque eu, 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 uma alegria também quando eu comprei o primeiro lá na, na loja do João Eu fui lá, eu todo empolgado, eu quero um, um, um disco, um single, tal, tal, tal. E aí você é tratado com dignidade, você chega lá nos colegas, eu tenho um, um disco aqui. E aí a gente foi começando. Eu comecei a fazer minha coleção também de discos e tudo. E trabalhar como DJ, né? Sim. E, e com os colegas emprestando. Depois o tempo passou, arranjei um emprego, eu já pude aí conseguir montar meu som, ter minha equipe de som, montar minhas coisas. Mas nessa época aí de, de, de DJ, é, tem uma, já é, como a época era bem propícia, tinha bastante concorrência, né? Eu imagino. Hum, Ou não, não era... Assim... É muito interessante era muito porque era, era, de DJ. Era, era uma profissão que hoje ser DJ é uma profissão sim, regulamentada, sim. né? Sim. Você pode se aposentar como DJ, você pode fazer suas contribuições, antigamente não era. As pessoas viam como vadiagem, sim. primeiro ponto. Segundo, e hoje o cara pode se inscrever. O é um cara que gasta né? energia em casa, né? Esse menino só sai para gastar energia, a conta de energia tá cara. Sim. Mas hoje é uma profissão. E naquele tempo também era uma profissão, mas só que você tinha só os caras que apareciam na vitrine. Sim. E que tinham condições de manter, tinha de manter os equipamentos e, enfim, a discotecagem. Então, era uma coisa mais cara, né? Sim. Então, a gente, eu consegui com os meninos, a gente foi fazendo uma parceria. E eles foram emprestando quando era necessário. Eu vou te dar uma ideia. Tinha um vinil, tinha uma cantora, Fascination. Só tinham dois discos dessa cantora com a música que era estourada na época, na ilha. Não aconteceu de ela tocar bem aqui, e o cara tá esperando terminar de Já tocar, para... pegar e botar no carro e tocar em outro lugar. É, é, assim, é música exclusiva, Sim. música chegou a ser exclusiva mesmo e literalmente. Uma rádio passava seis meses com uma música e ela dizia Essa é é exclusiva da rádio tal, porque a maioria vinha do cenário nacional do Sudeste, de São Paulo, Rio de Janeiro, enfim, Sim. até chegar aqui era muito. Um Maranhão um é longe, né? Maranhão você é longe. pergunta para quem mora. Em São Paulo, quando vem pra cá, Sim. Ah, mas eu tô com a dor nas que é longe. <laughs> Pô, longe a pra é caramba, verdade, então. é, mas já, então, a você imagina o um processo isso. naquela época. E assim, a gente conseguiu, como DJ, aí implementar o nosso trabalho, fazer o nosso trabalho e fui, crescer, fui crescendo no rádio. Às vezes a gente não tinha o passe escolar, poxa, eu tô aqui tão. Esse <laughs> programa era para ser feito na quinta. TBT. <laughs> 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 é, e não tinha o um passe escolar e eu. Tinha que ir pra parada de ônibus e dizer assim: Olha, meu irmão, sonhei contigo, o cara vinha todo empolgado. O que foi, Flávio? Mas não é que eu sonhei que tu me deu dois passos é... pra parar. É, né? essa, essa daí foi massa até. Essa daí. Estratégia de daí... essa marketing. Daí... Caraca, o cara. O cara fica empolgado, né? Porque você sonhou com o cara sonhou comigo é coisa boa, né? É, tu Mas, vai é, contar alguma aí, coisa não legal? Tem que foi. Nossa, aí que tu me deu dois espaços. Quem, quem me conhece dessa época, ele tá deve estar tá sorrindo, ele fez Sim. isso comigo. Mas eu consegui os passos para ir para rádio, rádio, estádio. então a gente fazia as permutas que a gente chama no rádio. Era você começava Manda um alô para ti, eu tenho um benefício aqui. Manda um alô. hoje a gente chama de permuta. Que é o escambo lá atrás, né? Então isso aconteceu. Mas foi muito bacana porque são as conquistas que a sim, gente sim, tem na vida. Né? Isso vai tudo ficando na tua história, né? Vai ficando e vai, vai fortalecendo Vai mais fortalecendo isso, cada vez mais. Porque para chegar onde eu estou hoje aqui, nas, nas, nas funções que eu estou ocupando hoje, é, isso tudo foi a base, o alicerce, para poder chegar até lá. E, claro, Deus sempre colocando pessoas boas. Eu digo que antes não tem asa, antes são pessoas de corações. Solidários. Sim. E você foi colocando pessoas que foram me ajudando de alguma forma, como o Rubinho, como eu falei, o próprio Sten Kavazak, é, o, o Hilton Carlos, o Celcinho, o saudoso Carlisco, e a família me abraçou também de uma forma maravilhosa, o Toinho. É, nós tínhamos um grupo de DJs, aí entrou o Dentinho, que hoje também o Soares, que é convertido, foi um dos maiores esquijocos também que nós tínhamos, Gilberto. E a gente começou esse processo. Sim. Gente, um discotecagem. Eu, depois eu fui arranjar meu emprego e mantinha meu emprego, mas também no final de semana eu estava fazendo escotecagem para poder comprar meus equipamentos. Sim, sim, para ter, ter renunciado. Essa, pra... essa é, época ter. de começou o estágio, demorou mais ou menos quanto tempo para tu começar a ver, cara, eu vou continuar nisso daqui, porque é isso daqui que eu tô apaixonado. Porque às vezes a gente começa alguma, algum projeto, mas a gente vê, não, não, não era isso que eu imaginava. E isso só te ajudou a te afirmar no que tu realmente queria. Ou tu pensou em ir para outros nichos. Eu vou te dizer uma coisa que é interessante. Quando, quando eu fui já fazer aquela visita, eu já estava determinado, no meu coração que eu queria, que queria aquilo para minha vida. E aí eu tinha um processo de convencer minha mãe. E minha mãe, ela via, não via aquilo como profissão. E ela queria uma profissão. E eu tive que fazer um acordo na minha adolescência, já com minha mãe dizer, olha, vamos fazer um acordo. Eu lhe amo, nunca vou lhe decepcionar. E a senhora confia em mim que eu vou dar certo nisso aqui. A senhora pode confiar em mim? Aí a gente fez um acordo. Eu acho que isso é muito importante hoje os, os filhos terem essa, esse elo de ligação. Sim. Eu não vou lhe decepcionar. E não decepcionei. Então, assim, eu fiz de tudo para não decepcioná-la e fazer, e provar, mostrar para ela que eu estava no caminho certo. Quero uma escolha minha. Então, muitas das vezes, meus filhos, por exemplo, eu não tenho um filho na, na minha área. Eu tenho dois filhos, um de 14 e uma de 24. Minha filha é advogada. E o meu filho tem interesse de ser engenheiro. Então eu não tenho assim essa essa coisa de ah você vai ter que seguir aquilo sim, porque sim. Eu, minha mãe permitiu que eu tivesse livre arbítrio. Isso foi muito bom porque naquela época era algo muito não tu tem que ser isso e pronto é... acabou e tu teve essa oportunidade né cara os anjos que Deus colocou na tua vida. Exato e então, ponto interessante minha filha até no começo quando ela foi na, chegou na etapa de fazer vestibular, vestibular. enem ela disse: Ah, pai, eu quero fazer jornalismo. Não, senhora, não. Não, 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 não. sai disso, <laughs> sai não. disso. Aí eu disse, a gente conversou. Eu disse, Por quê? Porque jornalismo, filha, você tem certeza que é isso para a sua vida? Analise bem. Pense em qual a outra profissão que você tem? Direito. Eu disse: tu quer? E aí, eu posso opinar? Eu acho que o direito é legal. Ela disse: Ah, então tá bom. Mas é, assim, eu senti que ela queria seguir o caminho do pai dela. Mas é uma das coisas interessantes dentro de uma profissão é quando você sabe os pontos positivos e negativos. E negativos. Delas. E quem você ama, mas você não quer que passe, porque o mercado é cruel demais. Sim, Qualquer sim, que seja é. o mercado, seja ele de medicina, seja ainda mais ele do hoje, direito. É ainda mais hoje demais. que tem. hoje você, Antigamente você tinha reduções de instituições né, para estudar. Uhum. Ou tu ia para estadual, ou tu ia para federal. É. Hoje tem um nicho de, de, de grandes universidades, grandes cursos, e você tem muita gente estudando para ser a mesma coisa, né? Exatamente. É, então é, o mercado satura. É uma competitividade enorme Exato. E, aumenta que, muito. E que na, por sua vez, assim, frustra às vezes a pessoa lá na ponta. Então, eu dou uma dica. Escolha mesmo aquilo por amor, porque o dinheiro é consequência. sim é, Ah, eu vou me alimentar disso, eu vou sobreviver disso, é uma consequência. Talvez você não consiga, e aí... Você vai ficar frustrado. Eu entrei para ganhar dinheiro, não. Você tem sim. que entrar para se realizar profissionalmente, qualquer que seja a profissão. Qualquer que seja a profissão. Tem que ser, eu vou entrar para me. Essa, essa pra que eu possa, sim. né? Me essa questão a dos filhos aí querer seguir é porque é a referência que a gente tem, né? A gente tem uma referência dentro de casa. Se os filhos têm a referência de um comunicador, o, o filho tende a querer seguir. É, aquilo, olha, né? o pai é sempre não, fazendo pai, aquilo, né? Sim, exatamente. Daqui eu vou ter força, vou ter ideias, entendeu? Então é natural se eles querer seguir. Né? É, e às vezes, eu, às vezes eu até queria, por exemplo, hoje eu tenho tanta ocupação, e eu tenho uma produtora de áudio que está parada, né? Sim, sim. um estúdio que eu uso por, épo, por, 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 por época, né? Sim. Por, por, por ocasião. A lanchar algum eu, tipo, projeto. Vou estar aqui, tem esse período daqui, vou fazer isso aqui, sim. vou fazer isso aqui. É pontual. E, e ele foi um estúdio que quando montei ele era numa atividade sim. direta. Então, assim, a gente estava todo o tempo. Montando. fazendo alguma coisa de áudio ali, ou seja, com spot para rádio, para televisão, ou um jingle, ou algo, enfim, algo, alguma necessidade de um cliente nosso, Sim. ou para a igreja, eu, eu, eu desse estúdio, quando eu montei, e aí eu eu, eu eu acho que eu sou uma das vozes que na, nas igrejas e, e não é porque eu quis e essa assim, é uma coisa interessante, eu acho que é Sim. de Deus mesmo. Eu sendo minha voz tanto para a igreja evangélica quanto para a igreja católica e sem cobrar é um, um trabalho que eu faço é uma forma de eu dizer assim Deus me deu esse dom e os irmãos às vezes chegam ah, irmão vamos fazer um esporte hoje nem tanto mais mas já foi, Sim. chegou uma época muito forte disso e a gente fazia material tal eu gravava às vezes olha irmão a luz vai cortar me ajuda só na luz porque é, é uma porque força vezes... mas assim e a gente fazia muito trabalho e o meu o meu filho que é adolescente ele gosta da vibe de, de, de comunicação mas nada Sim. daquilo que eu faço hoje ele tá na vibe YouTube, ele tá na vibe é, de, de desenho. Ele, ele desenha muito, ele autodidata e desenha assim. Ele, ele, ele Parte mais artista. Consegue editar vídeo com uma facilidade incrível, fazendo ah, o, animação o, o, tudo. Exato, mas hoje. é uma, ele não é algo que ele quer para a que vida ele dele. Vida. Ele quer ser engenheiro, engenheiro. Engenheiro, opa, eu vou trabalhar, eu vou fazer robótica, isso aqui, e tal. Mas eu, minha vibe, meu, meu brinquedo é esse. Sim, é o sim. Flávio Gabriel meu filho. Então eu acho interessante. A minha filha ela tem uma vertente de composição. Ela sabe compor. Quando a gente está em campanha política na produtora, ela é que compõe as músicas dos, dos jingles. jingles. Mas a maioria, né? Eu cansei. Digo, eu não tenho mais cabeça para compor. Me ajuda aí. Ela vem e compõe <laughs> ela e, vem e tal escreve. e fazer muitas coisas legais. A gente, faz, a gente fez muitos hits, chicletes, jingles também. Para a empresa, tanto para a publicidade quanto sim. para a campanha aproveitando política. Esse, aproveitando esse gancho, Flávio, eu queria que você dissesse para a gente, para as pessoas, quais são os projetos que você está ligado diretamente hoje, profissionalmente, fazendo. Olha, hoje, hoje eu trabalho com assessoria, eu sim. sou assessor-chefe de comunicação do município de São José de Ribamar, foi a convite do prefeito, a gente tem feito um trabalho, diga-se de passagem, eu sou até suspeito a falar da sim, qualidade sim. do trabalho, mas a gente montou uma equipe muito boa e que vem feito. Vem fazendo um trabalho institucional com uma diferença muito grande hoje certo. na Grande Ilha e no Estado. Né? Porque se você chega é referência aqui, você é referência no sim, Estado sim. inteiro. E tem um programa na Nova FM que era um projeto que eu criei em 2017. E a gente iniciou na, na 92, que era um, na, na hora, programa de jornalismo, educativo. E a gente debatia vários assuntos, discutia política, enfim, vários outros assuntos, saúde educação abrir espaço para as pessoas manifestarem dizerem o que, que eles estavam pensando ali do cenário era um debate muito interessante e depois eu, no ano passado eu dei uma parada e no final do ano eu fui convidado para esse projeto que hoje está na nova FM que é o, o a gente teve que mudar tudo sim e aí qual o nome do programa E eu disse vamos fazer aqui tal tá, surgiu surgiu o nome a ideia entre o grupo que faz o, o grupo formado por mim o Isaías que me acompanhou na 92 e hoje está comigo na nova e o Tales Castro Surgiu a ideia de fazer o Tá Na Pauta. Tá então, na pauta. o slogan é virou Notícia Tá Na Pauta. Eu tenho um, um portal de notícias chamado Rádio Notícia Maranhão, que eu criei indo, junto com em parceria com vários amigos, jornalistas. A gente fez tipo uma cooperativa. Sim, assim, sim. E dele originou o programa Na Hora, né, que foi feito na 92. Estava falando para vocês aqui nos bastidores uhum. que a gente conseguiu levar em quatro anos de programa quase 300 convidados. Entre eles, até o próprio governo do Estado. Sim. É, o, o próprio presidente da República, quando o candidato que veio aqui deu entrevista exclusiva para a gente. Mas aí aquela ideia de você ter um trabalho sério, respeitoso, imparcial e, imparcial, e respeitar as pessoas. É. Independente as pessoas, das não, ideologias. O, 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 o jornalismo opinativo ele, ele é dúbio, ele é muito complicado, porque às vezes eu não consigo é, entender até onde eu posso. Exatamente. Muitas das vezes a pessoa vai na emoção, vai na ação... E o telespectador, no caso aqui, que está assistindo a gente, ou o ouvinte, no meu caso, no rádio, ele quer saber o assunto sem um viés de, de, de um lado ou de outro. Ele quer saber como eu vejo aquilo ali, mas de uma forma universal. Não a minha Puxando opinião, um só um... colocando Exato. a minha opinião é. ou impondo a minha opinião. Tem muita gente que faz isso. Não porque eu acredito e começa... A, a comunicação ela é isso. Você vai introduzindo o que você quer nas pessoas. Mas para você ganhar confiança, você tem que entender e respeito, você tem que saber respeitar as pessoas. Então você Sim. traz alguém para ser entrevistado no teu programa e, o, e ele tem uma mentalidade diferente. Do que você tem uma ideologia diferente, você não vai tratá-lo mal por isso. Você vai até Exato, tratar bem sim. como você tratou o outro que pensa igual a você. É, é. Essa é uma maior dificuldade do jornalismo hoje. É. A gente está passando por essa, por essa fase. Exato. Né? É de, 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 hoje está tudo muito polarizado. Né? A gente não consegue mais ter uma conversa tranquila. Sim, sim. Dentro de casa, né, né? Dentro, da, dentro da própria família, às vezes você está ali você fala o nome de um candidato ou de outro, ou alguma coisa que começa até porque a base, a base da democracia é isso né a é. gente respeitar um lado mesmo que pense diferente da gente né então um comunicador entrevistador você tem mais experiência do que nós dois que estamos começando a não, agora estou aprendendo aqui com vocês é mas a gente sabe que é muito difícil né você ir, é, entrevistar alguém que pensa diferente de você e você não impor sua opinião acima dele com, com respeitando o que está sendo tenho entrevistado tenho uma coisa comigo que é muito interessante divergir sem odiar sim eu posso divergir de você, de você, de você, mas eu e de você que está assistindo a gente, sem criar. Mas eu não posso te odiar, cara. Eu tenho que te respeitar com as tuas diferenças, porque se todo mundo fosse igual, esse mundo não teria graça nenhuma. É verdade. Ou ele seria um mundo paz e amor, ou seria um mundo de guerra, de olha, tudo um guerra, guerra. E o que faz esse mundo interessante é a divergência com a convivência, entendeu? Sim. Eu tenho que conviver com você mesmo divergindo, conviver não, de algum, com diferente. de você. É, é, é isso que a gente falta para o mundo hoje em dia. Eu, eu vejo hoje, as redes, as redes sociais, é só agressão, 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 agressão. Sabe, as pessoas nem te conhecem e vão trazendo pensamentos e vão colocando ali depoimentos até o respeito sem saber nem quem você é. E muitas das vezes impulsionado por outro que nem existe. Às vezes é um robô, um hater, é alguém que está ali é, criando, disseminando ódio. A gente precisa ter esse senso de responsabilidade, então eu, eu busco isso. Um ponto que você falou aqui no jornalismo é que eu faço jornalismo e eu nunca, e isso é raro, são poucos os jornalistas que não, que não respondem processo. São pouquíssimos. Eu nunca fui representado por ninguém. Ah, mas você faz chapa branca? Não. Eu respeito a pessoa e sei fazer a pergunta que eu quero a resposta. Que você, quanto telespectador ou ouvinte, quer, quer saber, saber. saber. Agora eu não vou te, não vou te acusando. É porque é diferente de você já ir impondo, não. Claro, Por que tu é. fez isso não. isso, não? Tu fez isso, entendeu? Muda muito o tom da pergunta. Já chega o cara... E aí, quem está sendo entrevistado percebe isso claramente. É. É muito... Eu vou te dar um exemplo. Ontem, uma deputada usou a tribuna para dividir um problema pessoal dela com a, com a Assembleia. Sim. E, para minha surpresa, eu estava saindo do, do, do meu trabalho. Que eu saí de um, vou para o outro e vou para o outro, depois eu para <laughs> outros. Eu não cheguei ainda. Sim, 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 tranquilo. E, e eu acho isso, a melhor coisa que Deus, eu peço para Deus, só saúde, porque a saúde ela faz com que você consiga realizar. E saúde e fé. A gente tem que ter duas coisas na vida: saúde para poder conquistar aquele que você depositou em sua fé. Exato. É, eu acho que é, essa daí, é, é, a, é, é, rapaz, essa um é. corte bom. Um é, corte entendeu? Bom. Um e corte eu, bom. E eu peço para Deus só isso, e eu vou seguir em frente. E essa deputada, ela, a assessoria dela me ligou. Era um tema delicado, trocentas emissoras. Ela disse, Flávio, eu queria dar entrevista para você. Porque você e Isaías sempre me respeitaram, sempre foram pessoas é, respeitosas e tal. E é um tema muito delicado... Hoje é agressão contra a mulher, violência contra a mulher, e a gente sempre levantou essa bandeira de, de defender o direito da mulher. Eu acho que não é uma questão de... Aí vem um rótulo feminismo, não sei o quê, não. A gente defende o ser humano, a mulher. E a mulher ela precisa, ela, ela precisa e o homem, todos eles precisam ser respeitados. Se existe uma, um elo de respeito entre os dois, o mundo caminha para melhor. Sim. Agora, ninguém tem o direito de agredir, de ameaçar. De... Quem é, quem é o teu dono? Deus. Ele é o único que pode reclamar por você. Ninguém pode reclamar por ti. Sim. Então, eu não, eu não pertenço à minha esposa como propriedade e, sim, eu, eu pertenço a ela como parceiros. Nós somos parceiros. Uma relação que já perdura há 30 anos. E somos marido e esposa. Mas amanhã pode ser que a gente não, não se veja mais assim. Não é certo. Deus constrói o homem e a mulher para viverem a vida toda, até que a morte separe, mas ele também abre prerrogativa para quando você está infeliz ali, né, sair. Tem e né? e tem opção. Então ninguém é dono de ninguém. Se o dono te dá uma permissão para que você possa refazer a sua vida, a gente não pode permitir que outras pessoas se tornem donos da gente, independente do sexo, porque a gente não pode trazer essa situação só para o lado feminino. O lado masculino também tem. Então é uma coisa do ser humano, não é do gênero, do sexo. É do ser humano. E ela abriu. Esse espaço é um tema delicado. Que nós fizemos. E aí ela saiu de lá. Muito obrigado pelo espaço que vocês deram. E tal. Foi bacana. Credibilidade, respeito. Sim. A gente precisa construir isso. E o que vocês estão fazendo aqui com a Talamon é vocês estão trabalhando diversos assuntos porque esse canal é um canal que vai trazer diversas pessoas de diversos pensamentos. É, ele vai zapear lá e vai gostar do que está vendo. Pode ser esse... Essa conversa comigo pode ser a conversa com o João Marcos, pode ser a conversa com o Frank, com o Rogério, com as outras pessoas com o Joel do churrasco. churrasco. Né? Vou vamos vamos falar do Joel do Churrasco. É. Né? <laughs> esse, esse é meu outro lado, o lado publicitário Sim. aqui. Joel do churrasco. Exatamente. Churrasco bom. Inclusive, eu vejo aqui que tem qualidade, pizza e tudo mais Sim, de qualidade. Tem, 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 tem. Churrasco do Joel churrasco e foi de tranque. Tá? É, o cara. É... Já tá de fã de tranque, Já, já, trunk, já. já. chegou. Quente, chamou que chega a já, E com qualidade, com, com qualidade, qualidade? ele mesmo qualidade. diz, tem as pernas curtas, mas sabe correr. Mas, <laughs> é, exatamente. <laughs> mas o interessante é isso, cara. A gente precisa viver no, em um mundo onde não existe a ideia de que o diferente assusta, não. O diferente. É, a gente vai entender o, por que, que nós somos diferentes. Você pensa diferente de mim, você pensa diferente de mim. Eu penso diferente de vocês e assim sucessivamente. Mas o que é bacana disso é que uma hora a gente vai concordar em alguma coisa. É verdade. Se é a verdade. gente não tiver o diálogo, a gente não vai saber o que vai, em que a gente vai concordar. Do é, respeito. respeito, é. Importante. A gente é, vai chegando no ponto eu claro. que Eu acho que o, o grande problema hoje é isso. Você levar alguém para uma rádio, com certeza você já fez debate com pessoas que pensam diferente. E a pessoa levanta a voz ou pensa de outra forma ou, ou pensa só porque o outro falou algo que ela não gostou ela já leva para o lado só que é um diálogo um debate né uma conversa então a conversa ela tende a levar para um lado que a gente tá aqui conversando sobre a tua vida conhecendo uhum. a tua história mas isso não quer dizer que a gente vai discordar de algo que tu diga e vai levar para o lado para lado pessoal isso é uma parte interessante né justamente é porque de é o diálogo, né, cara ele vai abrir exatamente o diálogo e vai abrir quando isso sorte. acontece Flávio o que é que tu faz na hora que o cara tá ali tu percebe que ele começou a engrossar o tom no meio da entrevista quais são as saídas a melhor consegue? maneira é tu evitar que isso aconteça né tu Sim. conhecer o perfil do teu entrevistado saber Já se também. ele é polêmico ou não se ele vai te respeitar também às vezes você fala alguma coisa de alguma situação que o cidadão por exemplo fez e aí ele quer o direito de resposta que é normal tranquilo a gente dá e, e, graças a Deus, eu digo que muitas das vezes as pessoas que já pediram o direito de resposta saíram de lá tranquilos, felizes. Porque o cara sempre. Pô, falar de mim, que eu quero responde. Ele já chega é, cheio é, de... existe, Existem empresas de clippings, que elas Sim. gravam todas as mídias. E aí, por exemplo, eu contratei esse serviço e eu digo: olha, se falar meu nome. Lá na rádio, na Tálamo, não sei onde eles vão mapeando e vão me dando aqui tudinho, item por item. E aí eles fazem um, eles fazem um relatório. Sim. Entendeu? E, e vai colocando lá o que aconteceu, o que foi dito e, e por que foi dito e tal, o tempo que foi gasto. Então, Caraca, o direito de massa, resposta velho. ele já vem em cima daqui. Já vem em cima disso. O cara né? disse, olha, você disse. Um dia tal, gastou dois minutos falando isso, isso e isso de mim. Eu vou vai. lhe dar os dois minutos para o senhor se defender. se defender. Mas, assim, é tudo é com respeito. E evitar, ou evitar, já porque o cara é para ver o curso, você não traz para perto de você porque não vai somar em nada. Sim. Não traz ele para entrevistar, porque você tem que se educar no mundo. Eu acho que essa questão de respeitar as diferenças é importante, mas também as pessoas precisam entender que a gente também tem que se, se, se policiar. Sim. E a assessoria de comunicação ela faz isso. Ela... Ela, ela olha o, o cidadão, você é o meu assessorado. Eu vou te ver todos os teus pontos. Olha, terminou aqui, é você bate-papo, você conduziu isso dessa forma. Eu não achei legal isso aqui. E aí você tem que tá tomar cuidado com, é, isso. É, com isso e tal. Você levantou o braço demais, você falou muito em cima né, do, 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 do microfone, microfone <laughs> aquela coisa toda. Então a assessoria ela tá ali para te, te dar um suporte, para te guiar e para te levar para os veículos de massa, para que você, te prospectando ali, para dar projeção ao seu trabalho, à tua ação. E, então se o, se, o, se o cidadão ele não tem a capacidade de por exemplo reconhecer que ele precisa ser moldado não dá tem condição dificulta demais né dificulta demais então é melhor você não trazer porque você sabe que pode você tá ao vivo ao vivo tudo pode acontecer. Aqui a gente está numa boa, tranquilo, sim. né? Aí tem o filho do Jossa, ele vem que ele olha, e depois é. Ele é. Mas é a pessoa seria é daqueles meninos esqueceram de mim, não tem? Uma colical? E sim, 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 começa a pular na bancada <laughs> é ao vivo, o que a gente vai fazer? Vai só interromper a transmissão. Uh -huh. né? Mas é o um ao vivo. Então a gente não tem como medir o que pode acontecer no ao vivo. Por exemplo, vocês fizeram. A gente faz um roteiro, faz uma história aqui, pega alguns pontos, mas. Quem vai dizer de que, de que maneira tu vai conduzir a entrevista. É o papo que tá gerando e o conteúdo que tá saindo dali. Aí vai mudando o roteiro do entrevistador e do entrevistado. Então, é muito imprevisível um programa ao vivo. É, é isso que eu acho bacana, cara. É o do ao vivo, essa questão de ser imprevisível, entendeu? É, é isso que é bacana. Assim, assusta, porque, cara, alguma coisa pode fugir do meu controle. Claro. Mas, ao mesmo tempo, isso, cara... É, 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 é adrenalina, Sim, entendeu? É. Cara, e aí, como é que vai ficar? É, ele é sedutor, né? É, Porque justamente, entendeu? Eu, eu tinha uma dificuldade de fazer coisas gravadas. Hoje eu já faço bem. Mas eu não gostava, eu gostava de fazer o ao vivo. E parece assim que quando eu tava no ao vivo, eu me sentia feliz. Então, Sim. a minha entrada no, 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 no programa de rádio ao vivo ou, era bacana. E quando eu ia pro gravado, eu sentia que tinha, eu morria um pouquinho. Então, aí, aí que vem a questão de você se preparar para fazer um, um trabalho onde está só você, muitas das vezes você sozinho, Sim. Sim. né no estúdio ali, você mesmo grava, produz, então... Faz, e você, tudo. E, Faz e, tudo. E às vezes você não tem um diretor, porque aqui você tem ali o... o... Daniel. O Daniel, né? O Daniel que... Não é Daniel, o da... Daniel, Daniel. Daniel, Daniel, nós... Daniel tá mais para Sansão, né? Que ele tem um <risos> cabelão, <risos> cabelão forte. O Daniel tá ali, ele tá observando a nossa qualidade <laughs> de áudio, tá vendo como é que está a nossa transmissão, Sim. tá tudo ali. Olhando todos os detalhes. Todos os detalhes. Mas se você não tiver o Daniel ali... É seríamos nós três aqui e ficaria mais difícil não concordo, Daniel É, é fica, hein, quem está quem está trans... já, já... Tá transmitindo o quem está tá, tá transmitindo fica, fica meio fica meio sem, sem um, norte, um, né? um norte né é sem, é uma, verdade, é verdade. sem uma sem uma referência na verdade né não é claro é porque você precisa ser dirigido todos sim, nós sim. precisamos ser dirigidos precisamos passar por um processo de transformação Assessoramento, a, mes... a partir do momento que eu sou assessor, eu também sou assessorado. Porque a minha equipe, ela, ela me vigia, a minha esposa, ela me vigia, ela, me... ela fica Sim. de olho: a minha filha, o meu filho, a roupa, é... se está exagerado nisso, não, naquilo e tal. A gente precisa conduzir. Eu... eu ajudo as pessoas a conduzirem as suas vidas de uma forma assim: olha, tu tem que andar nesse caminho aqui, porque isso aqui Sim. é o certo, mas também eu tenho que me policiar. Porque eu, eu, eu sou o reflexo dele. O cara, quando vai, quem assessora Sim. esse rapaz? É fulano. e É, agora já pega a mão pra gente. É, Não, já, já, pega. Mas já tá ligado. O cara faz um erro. É o e eu, oh, eu vou aproveitar aqui a fala de, de Flávio Chocolate, porque falando em, em andamento, falando em assessoria, a gente tem um patrocinador pesado demais aqui, que é a Ergs Tecnologia. Se você tem uma Muito empresa bom. que quer trabalhar, quer inovar, trabalhar com uma consultoria que vai te trazer resultados no Power BI, que é uma nova tecnologia, não é isso, William? Uma tecnologia excelente Exatamente. de medição de métrica de dados. Você tem uma empresa competente aqui em São Luís, que é a Ergs Tecnologia, tá certo? Então, se você quiser trazer algo novo para a sua empresa, para os seus funcionários, ou se você estiver aí na faculdade e quiser aprender a mexer essa ferramenta para agregar no teu currículo, meu amigo, EGS Tecnologia é o nome certo, é o nome da empresa que vai te trazer essa oportunidade de ampliar o teu conhecimento. Exatamente. Né? Nós temos também hoje a The Presentes. The Presentes que daqui a pouco o, o Chocolate vai ganhar algum Olha brinde da The Presentes. Cara. A The Presente trabalha com personalizados, canecas, canetas, camisas personalizados E quem está assistindo a Thala, segue o nosso canal, pode ir lá no Instagram, arroba Presentes Criativos. Você terá 10% de desconto em qualquer produto comprado na The Presentes, certo? Temos também o Joel do Churrasco já foi falado aqui churrasco e food truck essa daí eu ia deixar eu ia deixar para o comunicador verdade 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 a gente a gente vai deixar para ele que aí ele já vai pensando numa coisa é, diferenciada ele já sabe, né ele tem a experiência verdade, ele... verdade. hoje nós temos também conosco o doutor saúde consultas psicológicas com o menor preço da ira não só com o menor preço mas com qualidade com o tempo você pode entrar em contato com o doutor saúde no arroba doutor saúde psicologia você irá mandar um direct, seguir, conversar com o doutor Saúde, que ele está lá, lá. É um profissional de qualidade, com bastante experiência e vou poder te ajudar em qualquer área da tua vida com toda a credibilidade e com toda a privacidade daquilo que você estiver precisando. Show de bola. Nós temos também a Pizza Belly, esteve conosco aqui na segunda-feira. Qualidade. Está com a gente aqui ah, na tá quarta. Você está o Zé Cirilo aí pizza do... Pizza <laughs> A <risos> melhor pizza <laughs> da, <obra> da ilha. <laughs> Hoje eu, tomei, hoje eu tomei, hoje eu tomei, hoje eu tomei, hoje eu tomei aqui um porque eu estou é. com um cara que faz isso direto, saca? então a gente está sendo observado, então vamos lá, a melhor pizza dobrada da ilha, entra em contato pelo delivery da Pizza Belly, manda o número meu filho, 9133 91337096. 9133 -7096 pizza de qualidade da Pizza Bell. Já aproveita assistindo a tal no um podcast hoje com o Flávio. Hoje Já liga sim. pra lá liga, e já pede, pede uma, uma pizza, pizza maravilhosa, meu Chega amigo. muito é, rápido, não demora. Chega opa. muito rápido. E eu tenho uma pergunta aqui do Dário Junho. Tem muita gente aqui, eu... Sim, tem, tem, tem bastante gente. Aqui, eu quero abraçar pode, um... pode o... pode com Pode certeza, mandar um alô, pode mandar um alô pra Bom, galera. Pablo, é, o Pablo o na verdade. Ele, esse menino tem 12 anos. Sim. Ele, eu conheci o Rauan e ele é um lutador. Vice-campeão mundial de jiu-jitsu. A mãe dele também está tá, tá ligada com a gente. E assim, o Raul entrou na minha vida do. Na minha vida, na vida do Dr. Júlio da, da, da família do Dr. Júlio em um evento que a gente participou. E a mãe chegou mostrando: Olha, meu filho, meninozinho pequeno, né? mas bonde de luta e com um monte de medalhas no, no peito. E é um menino que precisa se. Assim, Tem, é um... Nós temos vários talentos aí. As crianças estão Sim. dando um show. Se você chegar disse Flávio, contou pra mim aí dez campeões mundiais. A gente tem aqui vice-campeão mundial, a gente tem campeão mundial, a gente tem campeão pan-americano. E são crianças de, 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 no Jiu-Jitsu, no, jiu no karatê, enfim, em vários esportes. Isso eu apoio muito. E o Rawan e a mãe dele também tá ligada com a gente. Obrigado pelo carinho. Opa, muito e bem. E tem aqui o Aquiles, o Aquiles é DJ também, tá aqui lembrando o tempo, dizendo que eu não envelheço. É uma turma boa. <laughs> muito bom, né, cara? O George, o Viratão, o o Viratan Cunha, obrigado. Eu não vou ler os comentários que eu acho deixo para vocês, mas... Sim, Sim. mas abraçando as pessoas que estão aqui, eu vou e assim o Bigalete também que está acompanhando ali, mandando mensagem, obrigado. Bem. E, é, a gente parou aonde mesmo aqui? Vamos voltar agora. A mas... gente começou é... a falar da assessoria, do trabalho Sim, que assessoria. tem tá desenvolvendo na assessoria. Isso. E aí com a assessoria a gente, eu comecei a assessorar parlamentarmente um, um vereador da capital. Sim. Depois eu recebi o convite no ano que eu fui para São José de Ribamar, que eu recebi o convite do doutor Júlio para fazer a comunicação dele, que eu já fazia né, antes, mas com, oficialmente como assessor-chefe de comunicação, lá não existe secretaria, é um cargo, uma nomenclatura de assessoria. Terceiro maior município do Estado, mas não tem uma, uma SECOM, tem uma ASCOM. Isso até impossibilita a gente de trabalhar da maneira que a gente faz e a gente tem feito por causa da equipe, que é muito bacana uma equipe técnica assim consolidada maravilhosa tem. com experiência de mercado sem vícios que isso é legal e acima de tudo a gente tenta transformar o trabalho em, uma, em família mesmo uma equipe mesmo Sim. um por outro, um por todos e todos por um é, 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 é o meu jeito de ser e eu quero que essa equipe ela passe ela entenda eu quanto líder o que eu posso fazer é dar um bom exemplo Sim. eu tenho a obrigação de dar um bom exemplo e aí a gente consegue trazer com essa equipe um resultado positivo mas é, eu antes disso eu, a gente eu tinha recebido um convite da Assembleia Legislativa para gerenciar a emissora de rádio da Assembleia e Deus é muito maravilhoso né no período em que as pessoas estão sem emprego eu me vi com o um emprego que eu já tinha na Câmara que eu tive que sair para poder aceitar o convite do Dr Júlio um outro convite de outro trabalho do, do maior parlamento do Estado e um convite para a comunicação, para ser chefe da comunicação da terceira maior cidade do estado. E aí, isso é muito bacana, porque eu vou lá atrás. Sim. No Menino dos Centavos, no Jornaleiro. No começo, né? Na periferia. E aí, sabe? Aonde a gente, onde Deus coloca a gente. Não, é, não fui eu que cheguei. E tem aquela coisa Entendeu? também, de, eu, eu assisti umas entrevistas há algum tempo atrás, e a... a, a... A maioria das perguntas que as pessoas faziam para quem já está no, no auge de alguma coisa, está realizado na sua profissão, é saber que para você aceitar novas oportun, boas oportunidades, você não poderia ter rejeitado oportunidades que poderiam ah, ser é. rejeitadas porque era pequena, porque não, não, tra, não cabia no teu sonho, digamos assim. Tem gente que já quer começar grande. Exatamente. Ninguém é começa grande até porque o tombo é maior, porque Sim, se né? você começar grande, você está lá no topo. Você está muito em cima. E se né? você não tiver um preparo, e eu acho que a base para você Exato. se manter é como eu te falo, é, essa base ela, ela vem a, a, você cava ali a base, monta o alicerce, vem com as colunas, né? Você tem que edificar Sim. na rocha. Exato. Então, a, a, e aí, porque na vida profissional e na vida pessoal vai vir, vão vir as as tempestades vão vir, as, é as ventanias fortes, e vai soprar sobre você, sobre tudo aquilo ali. E se você não tiver a base, você cai. Você... Nesse, nesse, nesse contexto dessa questão dessas dificuldades, qual foi o momento mais difícil para ti na tua carreira até aqui? O momento que tu pensou assim, meu Deus, hoje eu cheguei em um, em um patamar que eu não imaginava, mas essa situação aqui, ela tá... Tem, Olha, momento tem, difícil. Tem pergunta polêmica aqui. Tem, tem, eu tem. Aqui tem aqui bastante por... coisa Não, aqui. a gente já olhou aqui. A gente vai ler, a gente, a vai, lê, lê, a vai, fio, a gente vai ler, a gente vai ler. Inclusive, você que está lendo aí, mande, mande sua, sua pergunta. sua pergunta, sua curiosidade. Eu sua vou... participação é muito importante muito aqui. Você importante. é o personagem principal. É, eu vou já responder aqui, os meninos vão perguntar, eu já vou <risos> <risos> uh, me fez uma pergunta e eu acho que eu vou falar a primeira vez. Por que do motivo. Você do, do, quer que é logo da... que a gente pergunte? Não, não, vamos, não, vamos, vamos, vamos ah, então prestigiar tá. o Dário junto. Então, tá. eu, vou, eu, vou, eu vou contemplar eu, aqui. Eu vou fazer a do Dário, porque a do Dário também é bem interessante. É engraçada. <laughs> o Dário mandou um. É interessante. É. É, equipe Tálamo, pergunte pro o pro, pro Chocolate sobre a fase do grupo Beat Dance e das andanças dele. Nas boates, Tajma Tucanos e muito mais. Tem tempo aí. Eu acho que o pessoal está calculando a tua idade aí. Ah, a galera tá curiosa aí, a galera tá curiosa. Mas, sabe, você falou uma coisa interessante. O que, que acontece? O Flávio de hoje é o mesmo Flávio Sim. que surgiu na década de 90. E aí, as pessoas às vezes. Eu mudei a forma de falar, o jeito, claro, a gente tem que se aperfeiçoar, estudar, Vai buscar melhorando. conhecimento, tudo. Mas as pessoas. Às vezes duvidam que eu fui esse cara de 90. <laughs> e... Te olhando hoje, é, né? É, uma vez eu falei é MC, si, eu fui DJ, eu. Ah, não acredito, não, cara. Tu não tem um pote como o MC, aquele cara que fala. Mas tudo é uma fase. Sim, sim. Tudo é uma fase. O cara cara procuram logo uma tatuagem. A minha mãe eu, eu não gostava muito dela. Você que andar tudo direitinho, bonitinho. Sempre foi <laughs> com o corte do cabelo baixinho. Oh, e, e o eu cara, o, cara do... o que esse cara já fez, meu amigo, esse cara já fez muita coisa. Já. DJ pro... Cara, meu Deus do céu. É um leque extenso. É, um é um leque, leque extenso. A gente passaria umas quatro horas aqui para dizer tanto de coisa que ele já fez. É o Jossi, mas o Rogério, é quem eu mando um abraço. O Joss é meu irmão, é amigo de parceria. E o Rogério é meu sobrinho-irmão. E o Jossi, nós tivemos um momento, eu e o na, na minha vida, de, também nesse período já de fase adulta, saindo assim, da, da adolescência fase adulta, que foi força jovem. Mas eu vou já chegar nessa fase Sim. com o Jossi. que era um grupo de jovens que nós tínhamos. Lá no IPASI que ajudava. É engraçado, nós éramos os, os, é, pessoas que não tínhamos uma vida tão boa assim, financeiramente, mas a gente se colocava no lugar daquele que era pior que era do que a gente que naquele tinha. momento. Então a gente buscava tentar melhorar a vida Sim. daquele. E o Joss fez parte disso. Eu tenho que registrar isso aqui, porque isso aqui fica para a história. Fica para a história, né? história. Amanhã é verdade. eu não, vou, não posso mais estar aqui. Mas isso aqui que vocês estão me dando... Esse... É, rapaz, chegou a pizza. Olha, eita, olha, olha. Agora... <laughs> esse momento que vocês estão me dando aqui, isso é um momento que vai virar pesquisa, com certeza, daqui a um tempo. E vai ficar salvo aí é, para... a vida toda. Então, por isso, eu estou sendo bem detalhista aqui nas coisas, porque é, eu já participei de, muitas, de muitos pontos, de muitas pesquisas, de muitas palestras. A Fundação Bradesco para est estimular os jovens... Na UFMA também, conversando com o pessoal de comunicação e outras faculdades. É interessante essa questão que você falou. As pessoas, poxa, é o mesmo Flávio, é o mesmo Flávio. Só que a gente vai se transformando, a gente tem que se reinventar. Eu fui me reinventando. O Dário Júnior, quando ele fala essa questão do beat dance, das boates. Sim. É um, um momento assim da minha vida que eu até postei um vídeo que o Zé Raimundo Rodrigues me presenteou esse, esse mês, meu aniversário foi no dia primeiro. E o José Raimundo só. teu presente de aniversário te manda essa maneira aqui. Eu olhei ali e digo, meu Deus, como a gente mudou. Deus foi generoso. Deus foi generoso. Eu, digo, eu, eu acho que eu fui um vinho, né? Porque diz que vinho, quanto mais eu velho, melhor melhorando. fica melhor, melhorando. Então eu, fui, eu sou o vinho ali. E eu, eu, essa, esse período foi um período que eu tenho que voltar antes do beat dance. Porque Sim. o beat dance ele surgiu, mas e aí entra esse cara na minha vida. Que é um cara assim que eu, eu sofri muito com a partida dele, e eu, até hoje eu sinto falta que é o Rubinho Jones. Porque antes do Beat desse veio o Fênix, que era o top 99. Eu, a gente deixou de ser DJ. Sim. E o Rubinho me convidou para um projeto do primeiro vinil de Dance Music do Maranhão. E na época era eu, o Márcio, o Aelito, o irmão do Márcio. Hoje ele usa, como o Márcio Cantor. É, hoje ele canta sertanejo com o irmão, eles eram. E tem mais, tinha mais o Jorge, mas os três meninos, assim, o, o do anjo da guarda, ali da, da região do anjo da guarda. E eu, numa visita ao Rubinho, ele disse: Pai, Flávio, eu tinha passado um tempo sem se ver. Rapaz, e, e aí, o projeto legal, né? Disse, ah, eu sou compositor, tem duas músicas aí, tu quer botar? Aí, tenta. Digo, eu digo, rapaz, eu sou MC, metida cantor. metido <laughs> <Ele, risos> é <laughs> aí o eu disse, bora, eu ia, foi uma primeira composição minha, foi Juventude Suicida. Na época, nós tínhamos a, a questão de gangues, galera, né? naquela década de 90 era muito forte. E eu, não sei com que coragem no mundo, fui lá e cantei uma música protestando contra aquilo. tá então, era Juventude Suicida, tá na hora de parar, vamos dar um tempo para pensar, pensar no futuro que você não está criando, não, na vida que você está desperdiçando, pensar no futuro que você. E criticava o estatuto e dizia que aquilo era coisa do passado, que a gente tinha que mudar. E fui fazer os bailes com, essa, com, essa, com esse disco com, com o Rubinho, era o primeiro vinil. Fiz o Juventude Suicida, gravei com o Rubinho Jones, um, na época tinha um tal de melô no Cordor, Codornão, onde eu <laughs> cantava, e o Rubinho era um cara, tipo um, um garanhão, ele Sim, fazia a moda uhum. daquele garanhão. E que queria ficar com a minha namorada, né? E eu de, de, começava a cantar, que sai pra lá, não sei o que, <laughs> E gravei com o Rogério do Maranhão. É, vocês tem uma ideia da, da, da história musical aí é o que você vê, você vê ah, um, pro, um produto de dance music, mas quem fazia dance music eram os grandes nomes da música minha primeira música foi feita pelo Nonato Silva, Nonato Silva é um dos grandes maestros, maestro Nonato esse cara, ele ele, ele não gosta que chamem de, de, de cego é deficiente de visual, isso quer dizer que eles são cegos mesmo, então o Donato é um cego mas o Nonato ele tem uma criatividade um domínio do teclado, tipo o Roberto Riz, que é um irmão que eu tenho uma figura maravilhosa e o Nonato eu cheguei para falar com ele ele lá e eu fiquei abismado Poxa, cara como é que ele vai produzir a música e aí ele diz assim chocolate como é que é a música não é um rap ele como é que é um rap aí ele via com o pé cara E o pé fazer a marcação Nossa, raiz raiz aí ele isso aqui aí ele vinha no teclado pat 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 aí eu disse é isso aí ele tu quer esse baixo Fizemos a música. E eu ficava besta com aquele, como um cara, tinha um conhecimento ouvido. E era um, e o Nonato já era um senhor naquela época, Sim. mas com uma cabeça aberta para as novidades. Aquilo era uma novidade uma que ele estava lançando no mercado. Então, o Nonato, Deusdede, foram os caras que produziram as músicas. E aí, quando eu cheguei para o Rubinho, um belo dia, de disse, Rubinho, eu acabei de compor uma música aqui, meio romântica, meio funk melody. Tu não quer colocar? Ele disse, chocolate, o disco tá fechado. Eu disse, cara, essa música é legal. Tu quer ouvir? Aí ele disse, tá, bora ver aqui e tal. Aí ele ouviu a letra, que era Você Tocou Meu Coração. É porque eu, felizmente eu me esqueci de trazer essa música, ela virou... É, eu ganhei várias páginas de, de jornal, eu e Rubinho, matérias Uma composição minhas. Dela. Eu vou até passar para colocar um pouco mais no, no, no meu TBT. E a letra da música. Sim. A letra da música. Essa letra ganhou destaque. Na época, o Latino estava lançando Me Leva. Sim. Sim. E nós lançamos o, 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 o Top 99. Então a música era uma música, eu considero uma música brega hoje, né? Sim. No sentido que era assim. lembro? É uma coisa. Era uma só frente conheceu. da época. Era uma só Você tocou no meu coração como se toca uma canção, bater mais forte na solidão como se fosse uma paixão. Só que era uma versão funk melody. que eu e tinha um muito dinâmica bacana. E tinha um rapzinho e a gente cantava no baile para três mil pessoas isso. Caramba. O disco do Top foi o disco no Nordeste mais vendido. Nós ganhamos, não chegamos a ganhar disco de ouro. O disco de ouro era é 50 mil, 100 mil cópias. A gente ganhou uma réplica de disco de ouro porque a gente passou de 5 mil cópias. Nossa. Cara. Venda de vinil. Naquela época de DC Music. Sim. Aí eu vou entrar no beat dance. É, naquele período a gente viajava, era uma loucura. A gente fazia bailes em vários locais ao mesmo tempo. Sim. Eu, a gente fazia em uma, em uma só noite. Casino Maranhense, que vocês. Eu acho que hoje é o Procon. Falar, eu hoje é o Procon né? aqui. É, exato. Era, era, era o, era o People, o, né? o Procon, Viva Cidadão. Fizemos Monte Carlo no Ante da Guarda, CB450 lá na Vila Embratel e Clube do Bento, no São Francisco. Então a gente fazia isso aqui, tudo os bares Funcionava Sim. como funciona no Rio de Janeiro e São Paulo. Hoje não tem mais isso aqui, mas a gente fazia. Aí ah, tá, tem Ascaçol, O problema das Cassol era a briga das grandes. Ascaçol fica ali na ponte do Caratatiua, Não sei se vocês lembram, é a ponte do na Divisa do Ipaz com ah, a Alemanha, sim. Sim, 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 sim. É, era um clube, é, Tem um clube dos oficiais Agora no bairro é de Clubes Fátima. Oficiais, e, né, não, não, o do clube dos oficiais é no bairro de Fátima. E Ascaçol era clube de cabos e soldados, Ah, sim, sim. Ali na, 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 na travessia da ponte. Só que show, quando começava um evento ali, a gente fazia a festa, pensava que não parecia a faixa já... de Gaza. É. Caramba. Era foguete, briga, bomba, porrada, Tempo de gangue. E... De... É um essas negócio coisas. louco. Mas os caras respeitavam a gente. Sim. Eu já cheguei a vir do casino maranhense, andando, coisa que não acontece mais aqui no Maranhão, infelizmente. E com meus vinis aqui na mão, porque a gente às vezes pegava uma roça também. Né? A roça que a gente chamava quando não dava ninguém, sim, então a gente sim. ficava sem grana, e eu estava ali, e carro, o táxi era caro. E carro era só para quem tinha dinheiro mesmo. E a gente ia andando e os caras encontravam com os malucos lá. Passa aí, chocolate, tchau, valeu mesmo, passa aí. Então, assim, você era respeitado. Sim. E eu cantava uma música que fazia o um protesto Fazer, contra um protesto. a atividade. Mas era o um respeito que Deus faz, te dar, ele foge o teu caráter para que ele você vai Você acaba Amém. as pessoas olhando ali e te, te respeitando. respeitando. E, então, isso foi. Eu fui para o top, top 99. Lotávamos várias cidades e tudo. Só que em um período teve uma discussão, um desentendimento, como tem. Envolve dinheiro, envolve começa discussão. Assim, né? é verdade. E aí, começa a cair Houve né? um desentendimento entre Rubinho e o Fênix. O Fênix eram cinco. Era o Fênix que tinha cinco pessoas e o Flávio Chocolate. Aí, de repente, sai o Fênix fica só eu. Não tinha condição da gente manter mais o produto, porque eu não tinha condição. Era muita música e era todo tempo dançando. Não tinha condição de você. Fazer o evento. Vamos pensar em, outro, em um outro momento? Aí o Rubinho deu um tempo e a gente pensou no Beat Dance, que é o que Sim. o está falando, que foi o primeiro CD de Dance Music no Maranhão. E aí a gente foi para lá. Eu encontrei a Raquel, o Frank J. Raquel, hoje mora no Rio de Janeiro, canta na, lá nos bailes do Rio. É, ela mora no Rio das Pedras e canta forró. Sim. E, aí, e, saiu, e a gente. Canta, a... E cantava dance, né? A gente fazia dentro daquilo. E, enfim. Fizemos o beat dance com o mesmo sucesso do, do, do top. Viajamos o Maranhão inteiro. Eu trabalhava de segunda a sexta no meu trabalho, no Convento das Mercês como sonoplasta, e que lá era um, o centro de referência de eventos Sim. na época. E final de semana eu caía no mundo, papai. Sexta-feira eu já era. Saía, era. só saí, era não era casado na época, uhum. então era no um mundo com o Rubens, só voltava segunda. De madrugada eu tava chegando ali, já ia direto para trabalho. Porque eu não faltava Caraca, meu serviço. Direto? Eu, eu, até hoje eu faço isso. Eu saio do meu serviço, do serviço que eu trabalho hoje, que é a prefeitura, e de lá já pego a estrada direto para a rádio. E eu, às vezes eu tenho gravação da Potiguar, eu, eu tenho um trabalho de publicidade com a Potiguar de muitos anos, Sim. onde eu faço os vídeos, e, enfim, faço o um trabalho interno, apresento os eventos. E às vezes tem gravação e eu saio de um lado vou para outro. E se tiver um evento para apresentar, eu vou. É, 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 a minha vida. Eu só consegui Trabalha também nessa parte de cerimônia, a lista de eventos no caso. É, eu, eu já fiz a, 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 a apresentação de eventos, aí foi uma época que eu ganhei muito dinheiro com isso. Sim. Né? Porque você ganha por hora, por dia e, e se você fechar, por exemplo, um evento de um dia inteiro, você calcula em horas pelo preço que é, porque aí sim. também tem aquela ideia. Você você só consegue isso se se, te, se, se tu tiver um nome no mercado lá, sim, né, para poder cobrar. Senão eles vão botar o preço que quer. E quem me ajudou a, a, nesse mercado de eventos aí foi o Léo Felipe, que é uma pessoa que eu devo muito. Já é outro comunicador. Minha vida são comunicadores que me ajudaram. Que te ajudaram e, a ser comunicador. Eu, eu trabalhei na Rádio Cultura do Stenho que, era Stenho, que era o Stenho, que era o coordenador do Maio Bom, antes de ir para Mais FM, que é uma outra história que eu tenho de 12 anos. Na Mais FM Não, com mais o Léo Felipe, Fim. com a Alegria Produções, com o Maranhão Forrofest, com todos esses eventos. Eu fui o principal apresentador de todos Sim. os grandes eventos Grandes shows do Maranhão. Seja ele, samba, pagode, é, gospel, eu estava lá. E, e minha vida como apresentador ela, ela é muito forte. Eu, eu apresentei diversos eventos. Fala e falando nessa, fala, nessa questão chocolate de, de grandes eventos, você chegou a trabalhar também com televisão? Teve alguma oportunidade que tu não quis. Ou tu teve alguma ligação com a TV? Ou foi só rádio? A TV entrou na minha vida com a Potiguar. Sim. Eu vou te explicar como. Eu conheci o seu Marcelo Brasil. Aqui eu mando um abraço a ele, a Camila, a dona. Sabe, toda, todas essas pessoas que, que, que fazem parte da, da família Potiguar, todos os amigos, tanta gente lá, cara. Dona Fabíola. Sim, sim. Dona Fabíola, <laughs> tem o Adriano, tem o Anderson. Se eu fosse citar o nome aqui dessa equipe, aqui, né? É, bastante é muito gente, grande. É? Mas, assim, o seu Marcelo Brasil é uma pessoa de um coração maravilhoso. Eu. Conheci o seu Marcelo, conheci a Potiguar através da Quadrante. Olha só como eu, eu lembro de cada pessoa que me ajudou ali. A Quadrante era uma agência de, é uma agência de publicidade muito grande e ela tinha um contrato com a Mais FM para fazer os flashes ao vivo nas lojas. E eu fazia isso. Ia para os PDVs e ah, estou aqui ao vivo, tal direto, tal, com essa pizza deliciosa, tal love pizza. <laughs> É In-Time seria... Pizza, pizza de portuguesa. Portuguesa. É então, a uma portuguesa, portuguesa. Não, não. estou só dando exemplo aqui. Fazia é assim, leão, sim, como, tô como era. Tu aqui, tal, fulano, ciclano, Alex, não sei o que é mais. Eu fazia isso. E o da Portugal comecei a fazer esse trabalho quando iniciou o primeiro sorteio de carro, que a Portugua, ela tem essa tradição em presentear os seus clientes com sorteios de carro. E eles são muito criteriosos, uma família muito séria e muito respeitosa e... e gosta de fazer as coisas bem direitinho coisa com... e, e eu na tua claro. é uma referência uma referência hoje no Maranhão alguém ok, um abraço e agradeço muito a parceria muito mesmo a parceria que já chega uns 17 anos isso é legal porque começou lá em 2003 2004 mesmo assim a gente foi estreitando laço 2005 já mesmo eu já comecei a fazer diversos serviços que a Quadrante é, começou a me indicar com a Potibá e surgiu uma ideia de construir um, um comercial uma peça publicitária sim com o apresentador e o seu Marcelo viu o projeto e isso me orgulha muito que eu fazia a comunicação lá interna com eles e às vezes eu apresentava algumas outras coisas ações com eles mas assim meu jeito de comunicar conversar o seu Marcelo falou olha eu aceito eu fecho a campanha mas escolho o apresentador aí ele, aí todo mundo não beleza a agência lá eu nem sabia não tava nem passava por uma... minha cabeça. Na cabeça de... não, não tinha intimidade com câmera. Hoje você vê, eu olhando para a câmera, eu brinco <laughs> e tal, <laughs> já tem uma... mas eu não tinha. E aí, pô, me liga a quadrante dizendo, Chocolate, tudo bem? Tudo bem então Olha, vai ter um trabalho, a gente quer fazer um piloto, um teste, né? A gente faz um teste e tal contigo. E, seu Marcelo, tem preferência por você apresentar. O comercial uma peça publicitária da Potiguar. tava então, ser pode ser um contrato um de um ano, de televisão ou seis meses enfim aí eu fiz o um teste ele gostou passei foi uma dificuldade encarar a câmera olhar para a câmera entender que se esse... olhinho é ali você que está assistindo a gente essa maneira Sim. de conversar com as pessoas olhando para ali dizer olha muito obrigado você pelo carinho tal tal é muito difícil isso não é fácil e, e aí tem toda tem toda uma ideia de que o rádio ele te ajuda muito nisso no improviso na forma de se comunicar Sim. o rádio é muito importante para isso os maiores apresentadores do Brasil são radialistas. Começaram no rádio. O Os rádio maiores. É um... Você pega o Silvio Santos, pega o Ratinho, pega todos o eles. Fato, todos, todos passaram pelo rádio. Rádio. O rádio. O rádio é, é a maior mesmo. escola que você pode ter na sua vida. Você aprende a improvisar, você aprende teatro, você aprende é, é, interpretação de texto, você aprende. Você tem uma riqueza musical mesmo. Ah, mas está tocando a modinha do momento. Mas você também vai aprender a tocar. Uma música mais conceitual, uma música com que exige Sim. uma pronúncia melhor. Então, o rádio ele é muito importante. A cultura, o teu leque cultural é, cara é, é, é gigantesco. Rádio, é gigantesco. Você vai absorvendo tanta informação que às vezes você até se atropela. O rádio ele é o pai traz, da comunicação. Tra, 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 traz bastante informação. É, o rádio é o pai da comunicação. Nós estamos aqui falando na internet, mas a internet até hoje teve que se render ao rádio. O que é o YouTube hoje? O YouTube que nós estamos aqui com a televisão, ele tem o YouTube Premium, que toca música. Que assim. é o papel do rádio. Não, e outra, essa ideia do, do podcast em si, ela veio justamente dessa razão do, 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 do bate papo Exatamente. Os Entendeu? programas de auditório aconteciam no rádio, as rádionovelas, né? Enfim, aquela coisa toda. E isso o senhor Marcelo fez, pediu para eu escolher esse a mim, eles entraram em contato comigo, eu fiz o teste e fiz esse período. E a gente fez só estreitando laços Então a televisão começou a interpretar, e aí eu comecei a usar os traquejos, e tive grandes pessoas que tiveram ali, grandes profissionais. Hoje eu trabalho com Glazer, que é da Captura, para Potiguar. E um belo dia o Glazer vai fazer um macarrão. Tirar, a loja está patrocinando o, o, o Masterchef, e no intervalo a gente quer você fazendo um macarrão. E tá, bota o um avental <laughs> e vai tocar um Todos jazz. Todos os adereços. É, um, um jazz, um funk. Tu vai cantar aqui, tu vai cortar. Cara, eu fiz o um macarrão. E você cozinha mesmo, porque tem que cozinhar o um macarrão. Sim, sim. Então vai lá, vai lá, tá, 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 vai cortando. E isso demora horas. Até o cara, ficar... O cara olha 30 segundos Exatamente de, um, de, um, de um VT... Ou, não, sabe não, dá, né? não sabe o trabalho que dá, né? Não sabe o trabalho que dá. É tipo que eu cheguei aqui e sentei. Mas o trabalho que vocês tiveram é, aqui é antes, né? Pra fazer, para montar. Então, o, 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 eu fiz o um VT, fiz o um VT, tá, beleza. E assim a gente foi fazendo as outras coisas. E nós fechamos, fechamos quase uns um, um seis meses direto. E todas as emissoras de TV, eu estava lá, minha cara. Todo dia eu tava lá no horário nobre, televisão, não sei o quê. E aí eu virei, me rotularam, né? Garoto Potiguar. É uma coisa de imagem. Minha cara, o meu rosto, as minhas ações, ela as pessoas já veem. Já, disse, já leva pra, pra pontuação. Cara, é por isso que eu tô aqui. Rapaz, já olhei esse cara é, em algum lugar. É, por isso que eu, coisa, né? eu vou olhei colocar... esse cara em algum lugar. E, e, e isso é legal, porque. Minha... E aí eu tenho aquela situação também de retribuir. Se vocês estão comendo a pizza do, do parceiro, você tem que ajudar o parceiro. Você não pode ganhar o dinheiro da publicidade do é... cara e gastar no concorrente. Gastar no concorrente. Ah, isso é falta de. de, de, de... De ética yeah. é, é e de respeito. Então, eu sou eu, assim: eu trabalhei para o Café Santa Clara, minha ba... eu, tra... eu fui patrocinado pelo Santa Clara, que era o Clara Latte. Fui patrocinado pela Bateria Moura, Potiguar na Minha Vida, Vivo. Então, eu tenho as pessoas que eu cativo até hoje. E esses produtos estão lá na minha casa. Porque eu só tomo café se for da Santa Clara. Aí a minha mulher disse assim: ah, compra dor de gosto. Digo, não, é três corações. É da Santa Clara. É Santa Clara. É, aí, tal. Então, uma gratidão você, é, por aquilo que é isso o cara é isso. fez. Você vai na minha casa, isso é sem brincadeira nenhuma. Inclusive, uma das minhas alegrias foi gravar uma das peças da Potiguar na minha área de serviço, na minha casa. Porque tá lá Potiguar, Sim. em todos os pontos. Então, eu tenho que retribuir aquilo que retribui para mim. É uma, uma questão de, de, de gratidão. Eu, eu, falam, acho eu acho isso muito interessante também, porque vários comunicadores, várias pessoas falam isso, de que quando você vê alguém apresentando um produto, o cara confia naquilo ali, não é só questão de dinheiro. Não, não, né? claro. É... Você está apresentando um produto que você usa, que você realmente confia naquilo ali, para usar o teu nome até, né? É, porque você está vendendo, tá, é, um, é um casamento de Exato. imagens. Se, eu, se você quer ser meu cliente, tem um produto, vamos supor que esse álcool em gel é seu. E aí eu, eu vou fazer a propaganda dele sem usar ele, sem passar na minha mão, sem saber se ele não dá alergia, né? Se realmente ele não tem muito álcool aqui, ou, ou algo que venha trazer um problema de pele, algo. Enfim, eu vou ter que estudar nem, o teu nem, produto. Nem então eu vou ter que usá-lo para entender. Pô, isso aqui é legal. Então eu vou poder botar meu nome aqui. Ter propriedade para poder falar Exato. da ali, e Também, né? claro, porque você, quando consome, por exemplo, isso aqui é... É, é, vocês têm patrocínio aqui? Não, não, não. não, não. não. Então, tá, vou falar aqui. A produção esqueceu. A produção a esqueceu isso A ó. minha esse água, aqui foi tirado A minha água, eu vou mandar um abraço. Eu tenho uma parceria com a Mar Doce. Vou até pronto. mandar florescendo oh, oh, aqui. Opa, opa, pronto. vamos a Tálamo espera a Mar Doce aqui no próximo papo. Venha pra cá que a Thálomo está esperando. Se você não está vendo, você, <laughs> quando você. Eu vou mandar o link depois desse papo para você e você, olha, pega a Thálum aqui e coloca aqui. Ó. Muito bom ver Mar Doce aqui. Mardoso, queremos você aqui, tá? E, e assim, eu, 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 eu tenho uma coisa comigo. Eu, eu, eu gosto de, de ajudar quem me ajuda. Então, o, o produto que, que eu consumo, eu, eu gosto de saber Sim. se ele. Beleza. Se, se, o, se o produto que eu consumo ele realmente ele está ali disposto a gastar um pouquinho comigo, né? Sim. Então, a gente vai nessa. E a Potiguar tem isso, tem, como eu falei, a bateria Moura. Bateria Moura, eu passei muito tempo fazendo voz padrão da Moura no Maranhão, regionalizando. Sim. Café Santa Clara, mesma coisa. e Enfim, a Viva, eu tenho uma parceria até hoje com eles. Eu mando um abraço aí pro, pro meu amigo Tiago, um Rivanho. E é, é fidelizar. A gente Sim. tem que fidelizar os caras. Então, eu sempre tive patrocinadores de muito tempo. Clientes de muito tempo. De muito tempo. Eu tenho uma cliente chamada, uma publicitária, minha amiga, Conceição. A Conceição ela só faz jingle comigo. Mesmo eu aposentado, não quero mais <laughs> fazer. Primeira pessoa, consita o um beijo para você, ela vai lá e diz assim, eu quero que tu faça o jingle pra mim. Mas eu, não, o chocolate é tudo. Aí tá beleza. Eu acho isso muito legal. Muito legal. Eu tenho um Júnior, que é da Conecta, um amigo meu, que hoje não existe mais essa empresa, Sim. mas que foi meu amigo muito tempo, foi meu cliente na época de Rádio Cultura, Depois eu fui para Mais FM, foi comigo, caminhou comigo. Depois eu virei consultor dele. Trazendo para ele as informações de como ele poderia estudar o mercado para implantar uma nova rede conecta. E hoje é meu amigo, parceirão. Então, a gente, a gente não dá para medir a, a tua fidelidade, não dá para medir quanto tempo as pessoas vão ficar contigo, mas você pode ajudar a elas ficarem muito tempo com você, entendeu? Esse que é o negócio. É uma via de mão dupla, é uma né? de mão dupla. E, e eu acho que é, não tem nada mais, assim, Rapaz, é, é, ele, é, ele tá, ele tá, ele Você, tá. Daniel. Não, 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 ele não, não tá. Daniel. Daniel, com todo respeito. O Daniel. Olha cara, aí, Cara, olha aí, Tá vendo cara. aqui? Daniel, valeu. Jonas, ó. O foi atrás, o foi atrás. Jonas, isso aqui tem que ficar direto, viu? Vamos lá, depois eu vou chamar de um podcast aqui, ó. Ó, oh, na aqui, viu? É, eu suco, perdão. Isso aqui é amar doce, cara. É, é bacana demais, é uma água muito gostosa. Lá em casa é só dá mais doce. Fiz o jabá, né? Vamos lá. <laughs> pronto, pronto, pronto. Já vendeu. Então, assim, fidelizar o cliente, fidelizar de uma forma muito positiva, fidelizar o cliente é com respeito. Eu não tenho horário pro meu cliente. Sim. Se meu cliente me liga de madrugada, às vezes eu tô ali, meu telefone é 24 horas ligado. Eu durmo duas horas da manhã, todo santo dia. Acordo às seis e meia, às vezes Caraca, eu empurro, o menino para escola. Como tu consegue? Rapaz, eu não sei, cara, eu não consigo. Eu acho que essa, essa vida noturna de, de DJ, de música, isso acaba ficando impregnado na gente. A gente, a gente é pega, o, hábito, o nosso né? fuso horário muda, muda né? né? Quem é músico, quem trabalha com, com música, sabe disso. Às vezes a gente quer tentar dormir não consegue. Então muitas das vezes eu me pego duas horas da manhã, eu vou sair daqui. Ou eu vou estudar, ou eu vou fazer um, algum programa, estudo, ou assistir TV, que eu gosto também. Eu gosto muito de programação de TV. Eu, eu, eu acompanho as notícias, eu acompanho tudo, porque um comunicador ele tem que saber de tudo. Tem que estar tá bem antenado. O cara diz assim: ah, eu não, não assisto Big Brother. Eu digo, eu assisto por função, por obrigação, porque. Você o, é um comunicador O Big né? tem que Brother, estar por ele, ele pauta você. Sim. Tem um preconceito, tem intolerância, tem isso, tem aquilo, outro, tem. Então tem muitas coisas que você pode tirar dali e trazer como e... pauta. Então é uma, é de uma vivência de vida real entre pessoas que pensam de modo é. diferente, né? Que a gente falou no início, né? É, eu queria também agora passar para a parte que é mais polêmica, digamos assim. Ia. Não sei se a gente pode chegar nesse sentido já. Se já tá um pouco... Não tem um tiro chapéu. <laughs> Flávio Chocolate, a Silvinha está perguntando o porquê do fim do programa jornalístico na 92. É agora. O que aconteceu, o que é de agora. fato realmente houve. <laughs> o público quer saber. É agora. Não tem jeito. Polêmica. É. Eu tinha uma vinheta <laughs> Polêmica. Deixa eu explicar para vocês uma coisa. Eu tenho muito respeito pela 92 FM. Porque eu sou grato. Quando você chega com um projeto e as pessoas absorvem esse projeto, acreditam nesse projeto junto contigo, se você for ingrato amanhã ou depois, é muito complicado. É verdade. Mas eu tenho, assim, a nossa saída foi uma saída que eu não foi uma saída legal. Não foi legal para mim, não foi legal para Isaías e ao mesmo tempo para a rádio, porque ó, deixa aí na Silvinha uma pergunta é. essa. Nós tínhamos o, o na hora era o programa de maior audiência da 92. Isso Sim. eu falo tranquilamente. Tranquilamente. O que nós fizemos Trouxemos um novo formato de jornalismo e colocamos lá com todo o material nosso, toda a produção, tudo era nossa. A rádio entrava com espaço. Sem levar o viés que a rádio traz, é. né? Imparcialmente. Exato parcialmente. e tal. Abrimos pauta e, e era respeitado por todo mundo o programa. Mas existe uma coisa que a gente. É o mal do século no, no Maranhão, que é a questão da ideologia. A minha ideologia é Cristo. Aí você diz, você, tá, você é evangélico e tá? tal. Eu sou cristão. Eu, Flávio. E como cristão, eu tenho minhas falhas, como Sim. todo mundo tem. Mas eu procuro ser representatividade de Cristo, mesmo até às vezes não estando na igreja. Não me congregando numa igreja. Eu quero tentar ser a, a melhor representatividade de Cristo. E não é eu dizendo que, como eu estou falando aqui Sim. nesse momento, que eu sou. É você me vendo e você identificando. Quanto as atitudes. Você identificando Cristo em mim. E eu já aconteceu isso comigo várias vezes, e eu, eu fico feliz. Você é evangélico faz aquela coisa sim, do... Né? É, Qual a igreja, né? Você é crente? É, e aí vem aquela questão <laughs> da igreja. E eu disse, eu sou cristão. Tá. Mas por que você está perguntando? não Porque você tem um jeito de, de um cristão. Eu disse, que bom, graças a Deus. Isso para mim... Você passa essa eu, imagem, eu vou, né? Eu gente? vou lá para cima, sabe? Aí a vaidade entra um pouquinho. Mas é muito legal isso. E como cristão, eu sou chato. Por que eu sou chato? Porque a gente é treinado por Cristo a, ser, a tentar ser correto. A trabalhar o cristianismo da maneira que tem que ser feita. E, e eu. E, e, quando eu vejo ideologias dentro da, da, das igrejas, dentro das emissoras, isso é complicado. Eu não tenho viés partidário. Sim. Eu nunca fui filiado a um partido político. Ah, mas você trabalha na política? Sim, eu sou técnico. E como técnico, eu fui convidado para trabalhar. Executa a tua função dentro público, da tua exatamente. habilidade profissional. Ah, mas você pediu. Sim, eu sou cidadão. Eu peço o voto. Se eu simpatizei com você, aquela coisa do produto. Sim. Você falou agora, para a gente falar da pizza, se eu comer a pizza, eu, gostar, eu vou dizer, pô, essa pizza é uma delícia. Eu vou dizer para todo mundo que pizza boa. Porque eu conheço. Então eu só, eu só caso minha imagem com um político que eu vejo que ele é uma pessoa. Eu já recebi convite para apoiar várias pessoas. Mas não bate. Porque não se identifica, eu não me identifico. Não tem os mesmos Exato. interesses. Exato. Então, eu trabalho com pessoas... Eu citei aqui, eu vou citar dois nomes de, de políticos que eu trabalhei diretamente, Sim. diretamente como assessores. Hoje, o doutor Julinho, que é prefeito de São José de Ibama, uma pessoa que eu tenho um carinho e um respeito, porque é um ser humano incrível. Além de, de, de médico, é um ser humano incrível. E hoje, é um excelente gestor. Sim. E o Marquinhos, que é vereador. Trabalhei para os dois. Por quê? Porque de... eu sou amigo dos dois. Em primeiro lugar, sou amigo. E amigo, ele puxa a orelha, ele, ele discute, ele discorda, ele diverge e tal. Então, a minha participação na política é isso. E faço, eu produzo marketing político dentro desse sentido, trans, né? de sentido. E as pessoas me contratam, fazem, digam um para mim na campanha política, eu tenho minha produtora, eu faço. Sim. Beleza. Mas, daí, colocar o estereótipo político dentro de uma emissora para eu ter que seguir isso como via de regra e aí eu me toli. Porque eu não posso falar isso, porque a minha ideologia é essa? Sim. Aí eu já estou sendo doutrinado. É complicado. Isso já tira a tua imagem de sem impacilado. Exato. E Exatamente. muitas das vezes, Silvia, você que me ouve, se você fez essa pergunta, você me ouve e você sabia muito bem que muitas das vezes eu dizia isso no ar. Só vou estar aqui enquanto eu tiver liberdade de fala. A partir do momento que, esse momento, que eu não tiver mais essa liberdade de fala, é complicado. Porque o que, que acontece? quando você critica eu critico uma, uma sigla ou um candidato, por exemplo, o Lula eu critico o Lula Sim. É, tá legal dependendo da minha linha de conveniência bacana, Mas se eu teço uma crítica ao Bolsonaro você, ah, não pode você tem que concordar com um não... e discordar e do outro tenho... automaticamente se, se, se o Lula acertou, eu vou dizer, parabéns Lula você acertou, o Lula errou, vou dizer, você errou se o Bolsonaro acertou, parabéns, Bolsonaro, você acertou. Você errou. Eu tenho que fazer, é meu papel. Sim. E criticar não é criticar, é apresentar dentro daquilo que está com os outros veículos de comunicação, é, é, o que foi divulgado. Eu sou um comunicador, eu aprendi isso. Então eu tenho que confiar no veículo. Não posso confiar no achismo, eu não posso confiar em grupo de WhatsApp, que é inconfiável as fontes de informação tem que confiar nos veículos tradicionais e, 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 e oficiais até, de até, até o momento que o próprio comunicador deixa, deixa isso de lado ele passa a deixar um ar de é, de, de falta de respeito com o seu com, com o seu ouvinte né tu como um comunicador de rádio eu tenho jornalista tem tua Acima imagem de tudo tem minha imagem então eu, por mais que eu trabalhe eu não vou fazer coisa errada para amanhã eu tenho. Eu vou dar a minha idade aqui pra tio? Sim. Eu tenho, <laughs> eu tenho 48 anos. Olha aí, ó. Nos Quem dois, calculou, manda a gente aí, vamos ver se eu sou. Eu nasci em 74. Eu vim da periferia, eu vi muita gente se perdendo. Eu vi muita gente usando droga. Eu fui um menino danado, corria, brincava, mas eu respeitava todo mundo. Se meu vizinho me olhasse na rua, dissesse, Flávio, ah, vá para casa. Minha vizinha. E elas estão. Tem muita, algumas vivas hoje para dizer. Eu ia. Que ela ia dizer para minha mãe: minha mãe ia meter o sarrafo. E eu respeitava meu vizinho e o professor, e, e fui criado dessa maneira. Então, de lá para cá, quando eu te disse para vocês que eu fiz um voto de confiança com minha mãe, agora eu assumi, nesse exato momento, ano passado, é, com o Dr Júlio esse compromisso, eu tirei todas as certidões negativas que tu possa imaginar na tua vida para entrar como funcionário público. Mostrando que eu estou ali entrando como técnico, sério e com minha imagem limpa. Porque eu não vou fazer nada de errado na minha vida. Isso é extremamente louvável, porque nos Entendeu? dias de hoje, cara, é muito complicado a gente não ver polêmica, né? Envolvendo Exatamente. alguma pessoa que trabalha na, no, na Diretamente comunicação. com a política. E o mais triste é perceber que os meios de comunicação, que a gente confia, em, muitas, em muitos casos, eles são. Cara, a gente tem que pregar essa doutrina aqui de uma forma direta. Ou indireta, né? É um jornalismo tendencioso, tendencioso né? Tem que mostrar cara, o lado que, que o, cara, ou ou é... o dono da emissora eu, eu... tem. Você os, é muito os patrocinadores. chato, cara. Eu chato demais. Eu tenho todo o respeito. Eu, como falei aqui, estou elogiando, eu sim, tenho sim. todo o respeito a 92, mas aconteceu esse fato. E foi um fato chato, porque é, a gente não poderia, eu não poderia jamais retroagir daquilo que eu acredito como o que é certo. Imparcialidade. Eu tinha uma vinheta chamada A gente não brinca de fazer jornalismo a gente trabalha sempre os dois lados da notícia. E a credibilidade trouxe exatamente. isso. Exatamente. Vem atrás disso, né? é, tua, exatamente. da tua quando, pontualidade. Quando eu comecei aqui, você viu que eu falei de alguém que buscou essa credibilidade para desabafar no meu programa. Exatamente. Essa pessoa, ela não caminha politicamente com, com o pensamento que eu caminho hoje. Mas é um ser humano, é uma autoridade e a gente tem que respeitar as autoridades. Isso é verdade. Então, eu, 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 o próprio Bolsonaro foi o motivo da minha saída, foi o cara que deu uma entrevista exclusiva para mim exclusiva para mim para o Isaías eu tenho até hoje essa entrevista gravada ele parou uma coletiva para falar comigo não dá num programa na hora e ele me chama antes de, de, de fazer a entrevista ele falou comigo pessoalmente no telefone para tirar algumas dúvidas eu só disse para ele fique tranquilo aqui você vai ser respeitado e tá lá fiz a entrevista com ele ele me chama lá chocolate tal, não sei o que tal enfim eu acho as pessoas precisam aprender a serem também criticadas sim Isso é verdade a crítica, você cria a pessoa numa numa redoma é, sem ter crítica não pode você não pode blindar alguém só por causa de um carro não pode né? então tem que... houve esse desânimo houve essa, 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 essa coisa e eu resolvi me afastar até porque eu também estava com outros compromissos e eu precisava pensar um pouco eu estava recebendo uma responsabilidade sim. muito grande que Deus havia permitido porque eu só estou lá porque Deus assim permite, e só vou sair quando Deus assim permitir. Então, eu precisava estudar todo esse universo, é uma terceira maior cidade, a gente vê os problemas, muita cobrança, muita insegurança, então eu precisava me dedicar para isso. E do outro, não está ponta. Eu, eu estava sendo é, tolido de fazer aquilo que eu mais amo, que é a comunicação. Por isso, vocês aqui estão de parabéns. Muito. Porque, até que prova ao contrário, isso aqui é o único veículo, o um pra... único limpo, tranquilo que te dá liberdade. Claro que eu e aí concordo com o Instagram, com, com o YouTube, com as políticas, as pessoas que agem de forma, Sim. sabe, de, com, com discurso de ódio, enfim, tá aquela coisa que toda. Não elas... Leva uma discussão é, para outro lado é, que, tem não que, ser é, que, do que não é que não é social. Não existe o respeito. A gente que que tá não não tem não tiver uma frase que você falou disso agora é vivem a mente que foi. A gente tá vendo né um momento bem complicado com o um canal de, de comunicação né que teve um dos participantes que falou algumas coisas bem erradas. E que, assim, nesse meio, por mais da democracia, a gente tem a tolerância, mas a gente não pode ser tolerante com é. aquilo que, é, que pega. Que... A intolerância, Sim, entendeu? Então, a pessoa expondo a opinião dela, respeitando os direitos humanos, respeitando aquilo que claro. constitui a nossa sociedade, por que claro. não deixar a pessoa falar? Cara, eu vivi um meio... As pessoas hoje são doutrinadas, a usar máscara, não vacinar e tal. Eu usava e respeitava quem não faz. Eu só não queria era correr risco. Então, eu acho que, assim, você... É, você tem que ver que realmente até onde vai isso, entendeu? Porque isso não é uma guerra do bem ou mal, é a guerra do meu interesse pelo teu interesse. Sim. O bem ou mal está muito acima tá muito disso acima. tudo, entendeu? Não é Lula que define o mal e nem Bolsonaro que define o bem. Quem define isso e a gente sabe muito bem quem estudou a Bíblia, quem vive a palavra de Deus, foi lá em cima, muito antes da gente existir. E não são esses meros personagens que as pessoas endeusam. Hoje, porque infelizmente endeusam, tanto um quanto o outro. Isso é verdade. Entendeu? É um prece... Bota no eu... pedestal, eu... esse eu... cara é eu... perfeito. Eu postei Entendeu? uma uma charge outro dia de um do Lula abraçado ao Bolsonaro, tema político, do Lula abraçado ao Bolsonaro e tipo dizendo: "Não morre que eu preciso de ti". É porque é a realidade, né? É um prezando do outro. Para poder oh, se manter. Exatamente. Um povo gosta de mim, o outro gosta de ti, e é. a gente vai vivendo aqui e vamos se mantendo. E, então, assim, eu respeito muito, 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 mas eu, eu acredito que eu fiz a crítica, mas também trouxe muita notícia positiva do sim, Bolsonaro. Sim. Quer dizer que no dia que eu fiz a crítica, eu me tornei um alvo de críticas. Sim. E isso, não só eu, eu Isaías, a minha equipe, a gente trabalha o que a gente faz. Então, isso, se for para mim desrespeitoso... E eu acho assim, você tem que ser aquilo que você se predispõe, que eu acabei de dizer para você. Sim. A minha maior alegria é as pessoas me olharem, não dentro, do, no, eu postando no púlpito de uma igreja, ou no, no, no em qualquer ação, uma foto minha no Instagram, mas elas me verem como se vocês estão aqui comigo, dizer, cara, eu vejo o Cristo em ti. Essa é a minha maior alegria, porque aí é a simbologia do verdadeiro cristão. São tuas atitudes. Então é. E aí eu vou chegar onde um, um ponto muito crucial que Deus tem na minha vida. Você falou quem te botou, como você chegou, por que você chegou? Foi Deus. Eu não tô aqui se não fosse a misericórdia dele. Mesmo eu ainda não entendendo o que é que Ele quer de mim. Isso é um fato, é uma realidade. Mas eu vou te dizer por que que eu digo que foi Deus. Eu fiz a música gospel mais tocada que eu não fiz gospel. Sim. Eu fiz para tocar no baile lá onde os caras estavam se matando. <laughs> e eu era DJ, eu vi os caras se matando. Eu, Pô, vou fazer uma música aqui, cara, eu preciso fazer alguma coisa. E eu passei em uma frente, à frente de uma igreja e vi aquele louvor. E quando eu cheguei em casa, a primeira coisa que eu fiz foi escrever o um refrão, que é o funk para Jesus. O... E não fiz com intenção. E, e aí houve muita decepção da minha parte com algumas pessoas, com alguns segmentos, porque eu não era evangélico. E nunca menti dizendo que eu era. Mas eu recebi convites para dizer que eu era por causa da música. Nossa. Caramba. O funk para Jesus foi o maior hit, foi, foi, eu lembro, um gospel muito... eu, incrível, até hoje toca. Eu fui surpreendido outro dia, o Ramone me mandou um videozinho que é uma pessoa que eu amo muito, eu não, eu não eu saí da 92 da emissora, mas eu não não perdeu laços com os amigos, as pessoas, sim, sim, sim. As pessoas eu continuo. É, embora, é uma divergência, divergir, se odiar. odiar, entendeu? essa que é a ideia. Então, Ramone botou lá um som um tal na JB, eu fiquei ouvindo assim <laughs> meu Deus do céu. Muito tempo. Esse funk para Jesus e foi interessante. Eu fiz a música com o Giovanni, aqui eu mando um abraço da Vox Home. Eu produzi a música lá com ele, gravei, escrevi a letra e o Talvani, tem o Giovanni e tem o um Talvani. Talvani. Talvani trabalhava na época na difusora, no sistema difusora, e a, a difusora AM... Ela era rendada para a igreja lá, passou muito tempo sim. pelo comando da Universal. E o Talvani pegou aí o, o DJ Titó. Titó também estava lá. Titó, E eles pegaram essa música e gostaram e jogaram na programação gospel lá, tanto da igreja como Titó no programa que ele faz, tal. Aqui eu mando um abraço, a um grande querido Titó. E aí quando eu me espantei, isso virou uma febre, a música funk para Jesus em todas as igrejas tocava, católico, evangélico. Sim, eu não sei. sim. E eu botei, eu fiz para acabar a briga lá no baile funk, "Cara, para parar de brigar aí, meu irmão, tem tanta gente boa, bacana. Vamos pelo menos louvar a Deus aqui". E eu não era evangélico. Eu não sentia hoje o que eu sinto de Cristo na minha vida. Mas foi Deus me usando para isso. Eu vou te transformar num comunicador, eu vou te transformar isso aqui, e lá na frente você vai saber por que eu estou fazendo isso contigo. E hoje tu tá testemunhando esse propósito que foi colocado na tua vida e conseguiu é, seguir, né? Porque é. às vezes o, a, as pessoas não entendem o que é aquilo que... O, o que é propósito de vida e o que é aquilo que ele quer fazer. Às vezes ele tem um propósito de vida, mas não sabe se aquilo ali realmente vai, é vai levar ele para frente como tu conseguiu analisar, né? É. Isso aqui é um interessante. E, e assim, chegou para minha vida, ficou uma coisa muito, muito forte, até hoje é muito forte, eu, eu me emociono Sim. quando eu falo, porque... Sim nós somos falhos eu sou imperfeito eu tenho um monte de defeito mas eu tenho um Deus que me ama acima de tudo e todos os dias Ele demonstra dentro da misericórdia dele quanto Ele me ama mesmo eu não sinto fiel a Ele como Ele é comigo e eu tenho certeza disso eu tenho certeza disso mas aonde eu quero chegar com isso esse funk vieram diversas propostas para mim bandas querendo gravar MCs por último foi o MC de uma... Carioca, eu participei de um evento gospel, onde eu ajudo sempre as igrejas, fui lá e, e brinquei, apresentei esse evento e cantei um pouco. para Jesus, o cara tava lá e disse, ei, mano, vamos gravar? E disse, ei, mano, não. Aí ele, por quê? Porque, cara, eu não vou cobrar por aquilo que Deus me deu de graça. É, isso daí foi Entendeu? impactante. Foi Deus que me deu. É, ele é meu, a, a música não é minha. Foi um talento que Deus me deu. Deus Cet... me deu para alcançar alguém, eu vou, alcançar vou, pessoas. É, e, e, e tem um detalhe. Eu fui, 70% do que eu fui, eu fui autodidata. Os outros, 30%, eu fui estudar. Eu te, eu, sabe? Hoje eu, atrás. Eu, eu, eu Corri atrás. Mas 70% de tudo que eu sei, eu aprendi Deus me dando talento, o dom. Eu olho aqui, se eu, você tá fazendo a transmissão aí, o Daniel, se eu olhar ali, Deus me deu esse dom. Eu olho rapidinho, eu já sei fazer. Eu pego rápido. Isso é um, um dom. Eu... Acho, que, eu? Eu sou incapaz, eu, Flávio Humano, a fazer isso. Mas Deus não, ele é capaz de me dar essa, me essa percepção, e... de eu ver como é que ele fez, de escolher os comandos. Eu aprendi a produzir áudio com os meus colegas escondendo os dedos. Os de dedos para olhar. Os comandos que eles usavam. E eu disse, rapaz, eu vou aprender. E minha esposa ela diz assim, uma coisa muito interessante: a Cláudia, o Gabriel, que estão tá me assistindo, a minha filha Thaisa. Me um abraço aí para toda a, a família do, Felipe, do... Todo mundo, do Flávio. É, e, e, e meus irmãos, deve ter muita gente aí acompanhando. Tem uma galerinha, tem uma galera boa. E, e tem um negócio muito interessante. É, deixa eu voltar o raciocínio aqui, que é muita coisa na cabeça. Autodidata. Gente, essa questão do autodidata. E eu fui aprendendo. E quando eu falei para vocês que eu comecei aqui o meu estúdio com o um computador que eu perguntei com esse meu sim, amigo Júnior, da Conecta, e eu fiquei em casa muito um tempo assim, olhando. E eu dizia assim, aquele bicho parecia me dar choque. Eu fiz isso. <laughs> O único curso de informática na época que eu tinha feito era aquele Cobol... É, Pega a idade. É um <laughs> Basic Fortran, Caramba, que era sistema operacional. Véio. Era no um tal de gradiente, tela verde, Nossa. você não se mal. Foi a única coisa que Olha eu sabia. Que que eu e aí, de repente, veio os, os, os programas, os softwares, aquela coisa toda. E aí eu tive amigos. Eu tive o DJ Josivaldo, que eu ligava pra ele. Meu, Josivaldo, ficou tudo Preto aqui, meu irmão, o que aconteceu? Nada. Ele, Peraí, DJ, que eu vou. Azul. Vem aqui, vem aqui em casa, eu vou te buscar. Eu vou dar um jeito, ele vinha me ajudava. O Joel Mendes, que é um grande nome do rádio, tá aqui na Esperança FM, é um cara, é um irmão, um um irmão Joel. mesmo, Joel. irmão aqui do nosso lado aqui. É, é, o irmão, porque eu digo que às vezes você fala assim, que o irmão é aquele que é do sangue, né? Sim. Sim. Mas existem também outros irmãos que a vida te dá e que Deus te apresenta, que são muito mais fortes, até do que o Elo de família do sangue. Amigos mais chegados é, que irmãos. irmãos. Amigos Exatamente. mais chegados que irmãos. Isso é bíblico. verdade. Né? a mesma coisa do vizinho que eu citei aqui, está na Bíblia lá. Então o Joel me ajudava e o outro me ajudava. E aí eu fui aprendendo. Aí depois eu, comecei... eu cheguei numa fase que Joel dizia, "Eu". Choco... Ele tem uma voz grossa: Chocolate, como é que tu sabe fazer isso? Edgard, né? Vem aqui, tu pega esse comando, esse aqui. A gente foi trocando, porque, cara, não adianta você esconder nada de ninguém. Porque o que é teu é teu, o que é do outro é do outro. A melhor coisa é você ensinar. É, é ensinar, ensinar e você trocar ideias, trocar Passar conhecimento, né? O conhecimento ele não deve ficar retido, né? Ele deve ser compartilhado. Eu falei pra você, eu sou fruto de uma oportunidade. Mas graças a Deus, Deus me permitiu hoje oportunizar muitas pessoas. Muitas pessoas. Então, eu, eu, eu agradeço muito essa coisa que Deus me deu. Eu tive pessoas que me acolheram nas suas casas. Citei tem nome de vários aqui, talvez eu tenha até esquecido de alguns. Sim. Porque são tantas pessoas. Mas a quem eu sou grato, grato, grato mesmo de coração. E eu sou grato muito ainda à minha mãe. que a é minha mãe, ela com todas as suas dificuldades, um órfão, veio para cá, conseguiu ser íntegra. E essa integridade que eu tenho, foi ela que me passou. Um exemplo, né? E assim, às vezes, muitas das vezes pensam, ah, mas tua mãe morreu e tal. Mas a minha mãe morreu, mas o meu compromisso com ela, não. Isso. E eu vou honrar até o último dia da minha vida. É o meu compromisso. É eterno. Porque você, eu, qualquer um e você que está assistindo a gente, nós somos referência dos nossos pais. E eu vivi com minha mãe coisas incríveis. Eu perdi minha mãe, mas Deus me deu um, um momento com ela que é único. Dar banho, trocar fralda. Bater um papinho, falar... Eu estava aprendendo a Bíblia, ensinando ela. naquela época, muito tempo atrás, já faz 16 anos que minha mãe partiu. Mas, assim, isso eu trago, eu faço questão de falar. Que minha mãe foi uma mulher simples, mas com uma atitude, assim, incrível. Um coração imenso. A minha mãe, ela tinha a comida dela aqui, se chegasse alguém em casa, ela dava o um prato de comida Dividia. dela ela dava o prato dava o prato integridade humildade minha mãe era um ser humano assim que eu não conheço outro ser humano com um coração tão puro e quem mora no paz quem me acompanha sabe o que eu estou falando minha mãe quando morreu ela deixou um monte de filhos órfãos não foi só não foi só os, os filhos, filhos que dela. nasceram dela entendeu eu chorei com muitos irmãos meus de, de, de a casa da, da minha casa era cheia de gente minha mãe ela era, era uma pessoa que o pouco que ela tinha era, era de todos aqueles que batiam a porta. Era, era compartilhado. Ela tinha solidariedade, aquela história daquela mulher que só doou, o único talento que tinha, né? Da, da única moeda, aquela viúva, ela, minha mãe, era daquele jeito. Essa da viuvinha, ela ela não, não, que deu, tinha. não Deu, não deu. Não deu porque sobrava. sobrou. Não, ela porque dava é o que, que tinha. tinha aquilo. E eu carrego isso comigo. Não só eu, meus irmãos, Henrique, Marcelo, todos os meus irmãos, né? A Mirtha, a mãe do Rogério, a gente tenta fazer isso, a Fernanda, eu... enfim, sabe, Sandra, Cristina, todos os meus irmãos, a gente tenta fazer isso. O eu tenho o William, só que meu irmão é o William. É, é o, o, é o William. William então a gente tem, a minha família toda a gente tenta fazer isso. Sim. Entendeu? É justamente trazer um pouco dessa mulher e guardar dentro da gente fazer a solidariedade. Eu acho que essa, essa, essa formação de caráter que ela me deu e com meu tio que me criou um bom tempo. que tem uma história aqui que eu não contei para vocês, que eu vou Sim. finalizar aqui para vocês entenderem por que, que eles são grandes na minha vida. Certo. Eu, Quando... eu, queria, eu queria te. te romper um pouquinho para a gente oferecer um lanche da nossa vamos já comer <laughs> e a gente vai aproveitar enquanto a gente enquanto o lanche mais o Alex eu vou dar mais uma pincelada do nosso patrocinador e também é a gente vai falar a gente a... vai falar com o pessoal que está acompanhando recursos. a gente que está mandando mensagem tem muita gente aqui tá mandando mensagem aqui a gente vai exatamente. ler exatamente continue mandando aí a sua pergunta a sua dúvida ou se você quiser para a gente é, é, falar um pouco aí de alguma situação Mande aqui pra gente que nós vamos estar falando, tá certo? Olha a qualidade, Alex, a qualidade de chocolate do, Após, do nosso da dúvida. Rapaz, é qualidade, é qualidade, é qualidade. aí que tá com a gente, tá? Vamos servir aqui o. Ó, oh, MC, o, o, o DJ é, Aquiles, ele tá falando aqui, tem um Adinho, Adinho hoje é pastor. E foi o único cara que eu liberei funk pra Jesus porque a gente cantou juntos Caramba. E aí, o, o Aquiles lembra aqui, ó, do, do, quando produzimos uma das músicas Gospel com, para MC Adinho? É, se não me engano, o nome desse era. Você tem essas músicas? Eu tenho algumas, viu, DJ? Arquivadas. Lá. Outras eu não tenho. Eu não tenho nem as que eu cantei, mas eu. É, é, é Casa de Ferreiro Espeta de Pau. Eu... Obrigado. De e a gente não tem, mas é muito interessante. Vamos lá, vamos, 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 faturar. Lá. vamos faturar. Vamos, vamos. Faturar. vamos faturar. Eu... Vou... É... William, eu vou só ler um comentário aqui que eu achei muito interessante, justamente disso que ele falou de princípios. É a Mari Oliveira. Mari Oliveira, um grande abraço. Ela falou algo muito interessante. Inclusive, ela começa assim: Acho interessante a maneira como Flávio Chocolate se mantém até hoje, uma simplicidade e não perdeu a sua raiz. A Mari Oliveira mandou isso. Tem tudo a ver com o que a gente acabou de falar. Essa questão de você se manter a sua postura, as suas <coughs> ideias, aquilo que tu acredita até hoje aí na tua carreira. Também Bacana. tem aqui... Beijo, Mário um... Luiz. Obrigado pelo carinho. O, o Dário Júnior, o Dário Júnior aqui colocou já. <laughs> Dário Júnior participando bastante, tá certo? <laughs> Ele colocou algo bem interessante sobre a questão das críticas, a gente falando, né? Falou o seguinte, pode criticar sim, desde que seja uma crítica mostrando aquilo que está errado. De fato, né? Você sendo verdadeiro com a informação. Isso. Entendeu? E o, o DJ Aquiles Melônio mandou aqui por último aqui. Flávio, lembra que produzimos umas músicas, inclusive foi o que tu acabou de falar, né? Sobre a questão da tua produção musical. E eu já jogo aqui para cá os nossos patrocinadores. A Codemaker. Tu falou do teu filho que tá aprendendo essa parte de, de design. É de bódica, essas coisas todas. Pois é. Quem vos fala, quem vos fala que professor da Codemaker, tá certo? Vou fazer o mexing aqui, vou aproveitar. Já fui competidor de robótica também, então, olha, se você quer trazer o seu filho essa novidade de robótica, inclusive, o mundo vai ser de quem domina a programação, o mundo vai ser de quem domina a tecnologia. Cada vez mais está se tornando algo extremamente necessário. Então, traga o seu filho pra cá para você aprender. <laughs> é Aí, ao, vivo, é ao, ao, vivo, vivo, ao vivo, é ao vivo. Não tem jeito, ao vivo. É isso, ao vivo, é ao vivo. É traga o seu filho a pra cá. Para ele aprender a trabalhar com robótica, programação, automação residencial. A automação residencial, a gente já colocou os nossos alunos da turma passada para fazer isso. E nós vamos estar abrindo aí novas turmas em março. Então, já vai no, no Instagram da gente, que é o arroba MA Se inscreve lá, manda alguma dúvida, para a gente conversar e trocar uma ideia bacana para você trazer o seu filho para aprender aqui. Tá certo? Pessoal, temos também o Churrasco do Joel. Já falamos aqui: Churrasco e Food Truck. No Instagram, arroba Churrasco do Joel. Delivery. Tem o WhatsApp 985494730. DE Presentes, que é um dos nossos patrocinadores, de nossos parceiros. Tem todos personalizados com canecas, camisas, azulejos, bonés, almofadas e papelaria. DE Presentes de presentes criativos. Pode ir lá no Instagram, arroba, falar com eles diretamente no direct. Eles têm criação de arte, você pode dar sua arte. Ele, eles desenham, eles fazem tudo. de presentes criativos. de presentes criativo no Instagram. Doutor Saúde, que já falamos aqui também, grande parceiro nosso. Consultas psicológicas com menor preço da ilha. Também a Pizza Belly, que está patrocinando hoje e está ajudando conosco hoje aqui na pizza a melhor pizza dobrada da ilha. WhatsApp 91337096. Inclusive, algo também muito interessante é que a D Presente, se você falar que, olha, eu vim da um podcast, eu assisti o Exatamente. podcast, eu vim de lá, você automaticamente já ganha 10% de desconto na compra de qualquer produto. Tá chegando o carnaval, o pessoal que quer fazer camisa de aí, e camisa, tudo. Quiser fazer camisa de bloco, tudo isso, a D Presente ela faz para você, tá certo? Inclusive, agora no Instagram deles, eu tava olhando outro dia, William. Eles estão agora fazendo aquelas. Aqueles copinhos ali que o pessoal exato. toma o, a cerveja, que, né? Exato, personalizado. Que, personalizado, com frase, caneca que muda de cor. Eles fazem tudo, caneca cor. com desenho animado, com tudo. Do jeito que você quiser, eles fazem, né? Justamente. Temos também aqui a King Sound. O som que você precisa. Você que é de igreja, você que é de, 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 de banda. A King Sound, vendas de equipamentos, microfones, mesa de som, caixa de sons ativas e passivas. Instalação, sistema de som. Se você quer fazer uma acústica na sua igreja, na, no, na sua casa, uma sala de cinema com som de última qualidade, na sua empresa, a King Sound é a empresa que você procura. Arroba King Sound oficial no Instagram. Procurem eles lá. O Rogério vai dar todo o apoio necessário que você tiver para fazer um som de qualidade. Inclusive o som aqui. Do, do nossos é estudos totalmente é patrocinado King pela pela saúde uma empresa responsável credibilidade não vai só querer te empurrar a mercadoria não ele vai te dar o que você precisa que inclusive tá no slogan o som que você precisa tá certo é, e agora exatamente. eu vou falar que o William já falou mas eu vou ter que experimentar uma, é, pizza, uma pizza meu Deus é, do céu pizza, Belli, pizza Belli, que é uma qualidade já, demais gostei, e, já fui e, e já, já vou é lançar essa aqui né portuguesa eu gostosa gostosa. e eu já vou lançar uma pergunta aqui Hum. Para o Flávio, que é o seguinte: o Dário Júnior perguntou o seguinte: é, minha pergunta é, como foi a experiência na edição mais recente do Reviver Christian Reg, com a gravação da sua chamada? A sua voz com sua frase muito melhor, ficou show. O ah, Dário Júnior quer saber como foi a experiência. É, é assim: o, o Dário o Kelvin são meus colegas de infância, né? O Kelvin, o pastor Kelvin, que esteve aqui com vocês. Esteve e aqui Kelvin, conosco. O Kelvin é, o... Tem uma história muito bacana também de mudança, de transformação, de, de, de reinvenção, de superação. E ele... Eu, eu, cara, amigo, é isso. É você é, não... Às vezes, as pessoas só apontam os defeitos. E na hora Sim. que a pessoa tenta acertar, ninguém ajuda. E o Kelvin, não. Hoje, ele tem uma luta muito grande com os moradores ali, tentando... A gente situação de rua, de rua, né? Situação de rua. Ele tem um trabalho. E o Reviver Christian Reg é um projeto que ele faz... Com, com vários parceiros. E eu, a única maneira que eu tive de contribu como contribuir foi: ó, tá aqui o estúdio, tá aqui o que tu quer, para gravar, vamos gravar, o que, vamos que tu fazer. precisa fazer. E a gente vai estar tá junto. E aí, e assim, eu vi ajudei um primeiro, segundo, eu acho que tá no terceiro ano que eu tô com ele, eu levava para o programa também para a gente bater um papo e, e ele trazer essa experiência, porque é, uma, é algo que tem que ser louvável e tem que ser divulgado, porque as pessoas hoje só vivem em cima daquilo que é negativo. Sim. O que é negativo tem uma mídia enorme. Mas aquilo que é positivo, que é legal, que pode ser exemplo para outras pessoas, o espaço de mídia é muito pequeno. Então, eu procuro tentar abrir espaço para essas espaço. pessoas. Eu já contei muitas histórias de pessoas que até então não tinham oportunidades. E no rádio, o rádio me ajudou a fazer isso. Eu fiz muito isso. Da voz das pessoas eu que estão fazendo alguma coisa na sociedade. É de cara, fato. Porque as pessoas precisam de uma oportunidade de mostrar, eu estou aqui, eu ocupo esse espaço, eu sou talentoso, eu estou fazendo a diferença. Não é uma autopromoção. Do, do, do Kelvin. É uma forma de mostrar o trabalho que ele vem construindo ali né, com essas pessoas que vivem em situação de rua, que não é fácil. Que são pessoas invisíveis aos olhos de muitas pessoas, de muitos seres humanos. Às vezes você passa ali você não sabe se aquele cara já comeu, se ele já tomou um banho, se ele precisa tomar um café, se ele está sentindo uma dor. Ninguém sabe. Se precisa de um tratamento Mas médico é, especial. Exato. E, e aí eu simplesmente ignoram. Então, eu eu, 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 como eu te falo, e eu, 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 uma das coisas. Eu fiquei feliz, que eu fique feliz, que eu vou dizer aqui para vocês, aqui, que é o é, é um exemplo, né? É, pai, ensina o caminho que teu filho tem que andar para que quando ele cresça não se perca. E, e meu filho, uma vez me surpreendeu e aí eu, eu disse: pronto, consegui chegar ali, né? Meus filhos, eu passo muito da minha vida para eles, naquilo que eu queria. A gente estava na rua, no carro, e meu filho, do nada, pai, me dá 20 reais aí, eu disse: quero quer 20 reais? Me dá 20 reais. Ele olhou uma situação, de uma, ela não era moradora de rua, mas era uma jovem que estava vendendo alguma coisa e com a criança no colo. Ele ficou... Poxa, pai, me ajuda aqui. Bateu nele. Ele bateu, foi, no... bateu nele no carro. E, e eu... Tá aqui, meu filho, pegue. Eu não gosto nem de estar falando essas coisas, porque são coisas que a gente guarda pro coração, mas a gente precisa também divulgar alguns exemplos mas bons. As pessoas, mas pessoas, pessoas saberem que elas podem e ser também assim, né? Eu, tô, eu não estou trazendo a questão da ajuda, mas do sentimento dele. Do sentimento. De, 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 de solidariedade, de compaixão, solidariedade. De, compaixão de, de, de empatia. E isso ali foi bacana. E outras situações que ele já viu, pai, poxa, tá ali daquele jeito, pai, e como é que a gente faz? Então eu disse, poxa, meu filho, eu, eu, eu cumpri mesmo missão, vim aqui. Já eu é for, o, o caráter dele, é a formação do caráter. Foi aquilo que minha mãe deixou. Então, para mim, minha mãe, a maior herança que você pode ter dos seus pais é, são, são as experiências que eles te dão, o carinho, o amor... E a educação, que eles, com todas as dificuldades, Sim. eles conseguem passar para você. Porque quem educa é pai e mãe. Escola é te ensina uma outra história para você aprender a se virar nos 30 lá na você frente. Um... Faculdade, você escola. Você tem uma profissão. É, você tem uma profissão. E tal. Às vezes, há uma confusão muito grande e as pessoas colocam o menino mal criado em casa, mal educado, para aprender a ser educado na escola. É achando que ele tem que saber se dizer bom dia, boa tarde, boa noite, com licença, por favor, não vou ser intolerante, eu não vou... Não, você aprende isso na que escola. Aprende em casa. Você aprende em casa. Formação de caráter. Formação de caráter você aprende em casa. Então, a gente precisa passar isso. Para eu poder amanhã dormir, como é que você é, ser tranquilo? Sim. Então, eu consigo fazer Saber isso. Saber que você ensinou o caminho para o seu filho caminho, e ele seguiu aquilo ali de, de forma satisfatória. E, e isso é que funciona, poxa. Isso é que, que faz da gente seres humanos diferentes. Exato. Entendeu? É, é quando você traz isso, independente de você esteja, essa questão de o um homem ser produto do meio que ele vive, pai. Não acredito. Complicado. Não acredito muito nisso. Muito não. difícil. Porque é, é um tema muito complicado. Muito completo, delicado. É complexo, muito complexo, delicado. complexo, porque eu saí do meio. O Jó está aqui hoje, com essa estrutura com vocês aqui, o um Rogério e outros mais que eu posso citar que, que viveram no, no meio que eu vivi e não buscaram o que um outro buscaram, Sim. entendeu? E, poxa, e às vezes pessoas com mais condições de, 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 de sociais do que a gente. Sim. Entendeu? Porque hoje você o cara não rouba porque ele está passando fome. Porque hoje existem muitas oportunidades. O governo te dá comida. Dependente de qual seja a situação, o cara dá comida. O cara, por que quer roubar? Porque já, Quer já virou... ter uma vida fácil, quer ter é, uma já, vida que não é sua. Mas eu fui criado no meio que se eu chegasse com esse óculos na minha casa, minha mãe dizia: quem é esse óculos? Não, eu estava ali com. Não, Daniel. Conta essa história Daniel, direito, rapaz. Tá, o o com, com William e todo mundo. E aí eu encontrei esse óculos lá, peguei. De quem é o óculos? Não, eu trouxe. Vamos lá. Você que deu, foi você que deu. Por que que deu? Ele pediu. Eu fui criado assim. Então hoje não, o cara não, não dá. Pega numa barra de sabão e chega com um iPhone 12, chega com um carro. O cara não dá pra entender. Você, você tem que ter uma fonte de renda de álcool você, até você valorizar aquilo que você está tendo, eu, eu, conquistar as coisas. Tem uma lá. pergunta aqui, eu não sei se vocês vão fazer aqui, mas eu achei interessante: que é justamente. É o Erlison Ferreira. Ele pergunta para mim justamente isso. O que, que eu faço para dar conta da comunicação São Zé de Ibamá e ainda apresentar o programa de rádio? Eu estudo, eu, eu, eu só para ir complementar. Eu sim, sim, faço sim. meus jobs, apresento evento, gravo comercial, sou pai, marido, avô. Eu tenho uma netinha de sete meses e... Caramba, tu é avô recente, então. Recente, é. A experiência... Minha flor Yolanda, Holanda, coisa mais ah, linda Yolanda. do mundo. Um é. abraço para a mãe da Yolanda. É pra a Taísa. E, e assim, eu, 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 eu tento ocupar minha vida... Dentro e e, e tem um trabalho logístico. Vamos e lá para. Vamos, vamos falar das coisas. Sim, contas. exatamente. Eu, eu chego cedo, cara. Acordo, que eu, eu falo para você: eu acordo 6 horas, 6 horas às vezes, com a minha mulher, 6 e 15. Você levanta, leva meu filho para a escola, deixo minha mulher até um certo local seguro, às vezes vai pegar, que ela vai de carona com, a, com as colegas para o trabalho, e sigo para Ribamar. 7 e meia eu estou em Ribamar. E vou lá e começo a rodar o município inteiro. Ando com o prefeito vou para a para minha para minha, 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 minha assessoria junto com o meu pessoal técnico eu tenho uma equipe muito boa que graças a Deus foi Deus que me ajudou a montar né com o apoio da minha mulher e da minha filha porque se não fosse assim eu vou dizer mas ó, essa pessoa aqui essa peça aqui que trazer é vamos é trazer e que... tal e nós fizemos e essa equipe técnica hoje ela me, ela consegue tomar de conta como eu falei é uma assessoria não é uma secretaria é muito menor do que do a que estrutura, de uma, é estrutura de... de uma secretaria e a gente consegue dar resultado de uma secretaria. Se você fizer um comparativo, e... São Luís, pelo tamanho, porte, o que tem de dinheiro para investir, de recurso, e chamar Ribamar, Ribamar, hoje, todo dia você vê algo positivo da cidade de Ribamar. Isso é verdade para o cidadão. Até mesmo para você o, o trabalho de comunicação de um, de um, de um, de um político, né, digamos assim, de uma cidade, de um, de um estado, do país inteiro. É fazer com que as pessoas saibam que realmente está fazendo algo. né? Porque a visão geral das pessoas é: ah, a política é ladrão, a política é aquilo, não faz. E a comunicação ajuda nisso. Oh, nós estamos fazendo algo, nós estamos fazendo isso. É, com responsabilidade, com. Esse é o teu trabalho. E Você, você tem que. É, existe o princípio da publicidade. Serviço, são cinco princípios. E um deles é do princípio da publicidade que cabe que eu faça. Eu tenho que publicizar o que o município faz. É obrigatório. É transparência. Informar as pessoas do que Exatamente. Tá tendo, Então, tá tanto, tanto no portal da transparência, quanto também nas mídias convencionais, quanto mostrar o que o prefeito está fazendo, nas redes sociais. A gente hoje dá show e, e rede social. Mas aí tem uma equipe muito criativa. Sim, sim. Então a gente faz um, um, um planejamento. Esse planejamento ele a gente separa as com que é pequena. Com, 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 eu tenho, um, para cuidar de um município, mais ou menos 20 pessoas. Sim. Para cuidar de um município inteiro. São 14 secretarias, seis assessorias, prefeito e vice. E quer responder por todo por mundo. Para todo mundo. <laughs> e a gente está lá fazendo nosso papel. E eu, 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 eu saio de lá, aí ele fala que... Às vezes tem dia que eu chego em casa eu passo uma hora de perna para cima só com dores na perna. que eu, eu dirijo. Eu vou correndo e vou lá e, e saio para um lado vou para o outro. E às vezes as dores vêm a gente sente, né? Nós... A gente não tem mais uns 20 anos, né? Ah, já <laughs> dobrou, já dobrou. E isso vai fazendo com que a coisa, a, coisa, a coisa aperte. Mas eu, eu compro o meu horário integralmente. Sim. Saio, sou um dos que chega, às vezes as pessoas dizem, ah, rapaz, você vai ficar aí até. Às vezes sou o último que sai. Porque hoje, também com a, com a flexibilidade que você tem através do remoto, você pode fazer alguns serviços. E não termina quando a gente acaba o expediente presencial. Sim. Eu tenho bem aqui um grupo, esse grupo chama-se Revisão. Nós revisamos todas as situações, criamos, nós temos um grupo de criação no WhatsApp, nós temos o um grupo de gestão, nós temos vários grupos. E, e aí a gente vai estudando tudo, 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 tudo. O tempo tudo, todo tudo. se comunicando, no o todo tempo mesmo, todo recatariço. trocando ideia, mostrando é. informação. Olha que legal aqui. E a gente vai trocando ideias e vai discutindo. Minha esposa mostrando meu cachorro, assistindo. <risos> <risos> Ela mandou aqui, olha, olha aí, meu tom. Um ai, ai, francês. Aí pra galera, Quem ó. tem Bulldog francês sabe como é que ele é, né? <laughs> ele são criatos me assistindo aqui, é incrível. Ai, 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 <laughs> é, é. E, e assim. Total. É, a gente cuida disso tudo e Sim. termina. Às vezes, como eu falo pra vocês, eu vou dormir 2 horas da manhã, porque tem. E 6 horas da manhã, 5 horas da manhã, eu tenho que tar, tem que estar Tem que estar de pé de novo. Tem um programa jornalístico 5 horas da manhã, o cara tá falando. Da, ainda bem que eles dizem, olha, o assessoria ouve. Se não sou eu, é alguém da minha equipe. Tá, Mas a gente está cumprindo. Está por dentro. E a gente precisa responder. E A gente busca o secretário. Está acontecendo isso. Porque você não vai conseguir resolver problemas de décadas em um ano, Nego em quatro mesmo. meses. É. Mas você vai poder também dar satisfação. Vezes, tornar não... o que está acontecendo. É, porque você quer ser ouvido. Você, como é cidadão, quer ser Sim. ouvido. Então, nós temos como premissa buscar o entendimento do cidadão. Fazer valer aquilo que o nosso gestor tem como... Slogan de, de gestão, cuidar, lá é o slogan, cuidando da nossa gente. Então, se a gente não conseguir, se o gestão não cuidar das pessoas, como é que vai ficar? Não, não, não combina. Então, em grande parte cabe à comunicação. A comunicação trabalha o... e, e, e lida com as emissoras, e lida com os sites de notícia, e lida com, com o rádio, e faz a, a campanha, discute com a agência de campanhas publicitárias. É um leque, é uma administração sim. que você faz assim, você tá ali Gigantesca. vendo. E, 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 e o recurso não é nosso, pertence ao gabinete e as outras secretarias. A, a Ascon é uma assessoria, sim, ela está ali para pontuar, para trazer ideias, para fiscalizar. E, e hoje a questão da assessoria, Jô, né, é você, você que já tem bastante tempo na comunicação sabe que é muito difícil. É. Porque a notícia sai muito rápido hoje, né? Isso é verdade. Rapidinho, o cara tira uma foto, ó, oh, o prefeito fez isso, a é. secretaria não fez isso. Ou seja, já está no Instagram, já está no YouTube, já está no, no Facebook. E qual é a maior dificuldade de, no teu modo de trabalhar, de, de contornar isso? Qual é a maior dificuldade que a secretaria enfrenta nessas medidas? Vamos por partes. Se eu tenho uma reclamação do cidadão e essa reclamação desse cidadão vai para uma emissora, que o certo é a gente trabalha e, e tem os canais, os meios é né, chegar para a prefeitura primeiro e criar o processo. Sim. Mas eu sou comunicador. Estou fazendo 32 anos de, de comunicação de Flávio Chocolate, esse nome todo. E eu entendi que às vezes as pessoas confiam na gente, eles buscam no, no, na, nos veículos de comunicação uma, uma resposta rápida. Pela credibilidade que tu é, já criou. Né? Ah, se mostrar lá, responde rapidinho. Sim, sim. Então, há uma, uma outra, outra situação. O cidadão ele não sabe o quão burocrático é o serviço público. Você não pode fazer nada por amor, por paixão. Você tem que fazer dentro da razão, da legalidade, que é um dos outros princípios que nós temos lá. O princípio da legalidade. São cinco princípios que é o LIMP: moralidade, legalidade, publicidade. Deixa eu me lembrar aqui que eu, eu, eu tenho os outros. Mas é assim, enfim, é, a gente tem que primar Sim. por esses princípios. E quando você prima por esses princípios, você, você tem que entender que ser é fiscalizado. Estão de olho em você todo, todo tempo? Todo o tempo. O Ministério Público está ali acompanhando as pessoas. Ah, cadê, cadê, o Ministério Público trabalha muito. Trabalha muito. Às vezes, o cara, porque é teu inimigo político, ele faz uma denúncia para o Ministério Público sem se identificar, porque você tem o um direito de se preservar. Mas Mamãe aí mal. você vê que tem um cunho de politicagem, mas o Ministério Público pega aquilo ali. Manda para a prefeitura para saber realmente se que isso tá tem fundamentação, se não tem. Você responde, o jurídico entra, porque a comunicação jurídica caminham juntos, e aí você manda isso para o jurídico. O jurídico analisa isso, responde. Você tem que responder ao Ministério Público, que é um órgão que trabalha muito. Sim. Entendeu? E aí ele, o promotor, a promotora, eles vão analisar se aquilo realmente precisa dar sequência, se está tudo ok, se as respostas foram convidas. O precisa chamar o responsável da pasta para. Prestar mais esclarecimentos, ah, tá. Esclarecimento. e se não for convincente, entra uma, uma denúncia e daí vai para a justiça. Então, o, o, o servidor público, principalmente aquele que, que lida com o cargo de chefia, qualquer que seja, ele, 24 horas por dia, ele tem que estar ali ser policiando e fazendo ah, tudo direitinho. Porque, às vezes, né, não, não precisa você ser corrupto para cair no Ministério Público, basta você fazer algo que. Não, não, não é nem ilícito. Vamos supor um erro. Um você erro. não conhecer no teu domínio da tua pasta e fazer de forma por impulso, por solidariedade, tomar uma atitude que não pode, aí, sim, providade. Sim, sim, providade, então, é, é assim Então, você tem que estar atento a tudo. E o, agora imagine assessoria de comunicação. Que tem que estar olhando o princípio da impessoalidade, de todas as coisas e tal, não sei o que, não sei o quê, conversando com todos os secretários e todo mundo. Não é fácil. É porque é que essa questão da comunicação, como a gente está vendo, é que a, a fala do, do representante causa impacto. Né? Uhum. O prefeito fala uma coisa, a comunicação já sai extensa. né Não é como a gente está conversando aqui e falar o que a pessoa não gostou. Não, não é um um é um gestor. né Você está você tá administrando um gestor. Né? É. E para você ter uma ideia, a questão da resposta. É tipo a resposta. Você vai ter que. E nós respondemos. Sim. A, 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 nós criamos um, um sistema de comunicação dentro do Instagram. Quando nós pegamos o Instagram, e a gente não gasta. Isso é interessante com o Instagram: gastar, que eu digo, impulsionar. Sim, sim. Impulsionar isso, isso, isso. Uma outra campanha impulsionada para que possa chegar mais pessoas. Mais pessoas. Mas a questão de você prospectar o. A, como é se diz, seguidores? Você vai pelo conteúdo, é engajamento. E a nossa equipe é muito, vou a a parte falando, abraçar o Taciso, o Ciales, a Kátia, todo mundo, Joel, que são pessoas que, que fazem essa parte. Sim. Eles conseguem. A gente consegue construir uma linha de comunicação com o cidadão, que o cidadão pode estar até zangado, mas a gente responde. A prefeitura responde. Sim, sim. Mas oi, fulano, eu tô bem, não sei o quê. A prefeitura, a prefeitura, então, o gênero é feminino. Ela tem até TPM. Porque quando é, tem aqueles caras que entram só para perguntar para ela só disse, pra ah, responde, mas tem uma... Por favor, eu tô com TPM hoje. É. Então, assim, você inova na comunicação. É. Tem assim, que inovar, tem que inovar. A gente, é verdade. Nós construímos campanhas de abraçar os municípios vizinhos. Ninguém faz isso. São Luís não tem a humildade de abraçar Pasto Lumiar, Ribamar e Raposa, que são os municípios que o servem. Fazem parte da, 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 da região da, da metropolitana. Da metropolitana da Grande Ilha. Mas Ribamar abraça todos. Se São José né, de Ibama... Se passa o Lumea, faz aniversário, Ibama busca aquela particularidade que tem ali naquele município e usa, fala que é peculiar do cidadão para fazer um, um banner, um card, sim, uma sim, mensagem os dele, parabéns. E abraçar e dá, parabenizar o seu vizinho. Você diz, ah, mas é, é, é legal, cara, você está colhendo o teu vizinho do lado. Porque sim. como é que você vai fazer metropolização se você não tem um bom relacionamento com os vizinhos em com torno? É como você vai diminuir... Os problemas das áreas limítrofes. Se a área limítrofe, ela pertence aos dois municípios. Dois municípios é. Entendeu? Tem que ter um trabalho conjunto. Porque eu faço bem aqui, aí o outro faz bem aqui e fica esse vão aqui que é o, a divisa. Algo que poderia melhorar a vida de todo mundo e vai acabar atrapalhando. Pois é, a metropolização é muito importante, então os prefeitos precisam entender a importância disso e o cidadão precisa cobrar mais a metropolização, porque às vezes um prefeito quer fazer dois, mas o terceiro mas não, o o outro não tá dando... Ah, é caro, dificuldade, isso é muito caro. E, e, é e pode ter cinco querendo e um que não quer, mas esse é o que está no meio. E esse mais... é o Exatamente. negócio da questão que você falou lá, da questão das pastas, de, de tudo, das, da, das normas, que isso às vezes o cara não tem como ele agir por emoção. Exatamente. Ele quer ajudar, mas algo impede ele de. Não é só a vontade, né? Tem é, que ter o processo burocrático, um processo, o processo tô... político. E a gente tem que estar ali todo o tempo. Acabamos de lançar agora um, um formativo digital todo feito pela comunicação, pelas com. Tem um mais, um, um minuto mais, todo feito pelas com. A, a gente trabalha com a agência as campanhas publicitárias Sim. e os veículos, porque é lei, tem que trabalhar com a agência, mas o que a gente pode fazer de comunicação institucional com o nosso pessoal, a gente constrói isso. E, esse foi o segredo de, de São José de Ribamar, hoje de estar à frente e fazer muita coisa na comunicação e, e às vezes, ser é parâmetro para São Luís. Porque a gente, a, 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 a construção da equipe, o talento de cada um, ninguém é grande sozinho. sozinho. Tá. O Josta está ali batendo papo com o Joel, com, com o Rogério, você, ah, com a esposa do Joel ali. Vocês estão aqui. Para manter só, a gente aqui, né? Ele só Ter pode tudo. fazer isso porque vocês estão aqui dando suporte para ele poder cuidar do burocrático. Exato. É Entendeu? Porque se não tem vocês aqui para fazer essa parte e somar essa equipe, se ele não tem essa equipe, ele não vai conseguir fazer o trabalho. Precisa aqui do Daniel, precisa de você, de você. E para que essa, essa engrenagem possa funcionar. Funciona. A mesma coisa é no, no serviço público. Só que a gente vem para o serviço público, eu tenho uma experiência de oito anos de Câmara Municipal de São Luís. Eu trabalhei no núcleo de comunicação da Câmara e consegui implementar alguns programas, alguns projetos junto com, com alguns coordenadores. Eu não era coordenador, eu não era diretor-geral de comunicação, eu fazia parte de um núcleo de comunicação assessorando lá. E consegui criar um programa de, chamado Câmara News, junto com a equipe, a ITA. Que é uma pessoa maravilhosa, que foi diretora e coordenadora de comunicação na época, e ela comprou a ideia junto com a gente. Bora fazer embora. E assim, é burocrático? É, mas vamos fazer. E conseguimos fazer um boletim muito legal. E circulava isso nas emissoras, circulava no programa da que tinha específico institucional da, da Câmara. Isso surtiu um efeito muito grande, porque o cidadão sabia que era projeto de lei. Porque você, o cidadão às vezes não sabe, às vezes o cidadão confunde muito o legislativo com o executivo. Ele acha que o legislativo executa. E o, e o executivo medir o... isso Exa... não é assim. É isso é interessante, que é a própria casa querendo ver, que eu... mostrar para o pessoal Exa... que eles podem aprender isso, é podem é saber o que faz. Hoje, não, hoje eu não posso mentir, que tudo que eu falo aqui está gravado. E vai ficar E para história. Então, história. Então, se eu colocar qualquer coisa que esteja fora do contexto aqui, para criar um pretexto, entendeu? para me autofavorecer, eu posso ser desmentido amanhã. Sim. Então, é, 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 o serviço público é desse jeito. Existe o portal da Transparência, o cara sabe quanto eu ganho meu salário. Ele sabe porque está lá. Ele vai lá no portal e vai ver. O Flávio está aqui, tá lá, quanto é que ele ganha. Vai ver quanto a gente gasta, o que foi feito e tal. Existe tudo isso, é a prestação de contas. O serviço público, ele, ele, ele é organizado dentro da sua esfera de quem quer organizar. E aí eu sou a favor de técnicos na política. De entendeu? Entendeu? De políticos profissionais. Não sei só mais só é, na Não, de profissionais na política, não de políticos, não de políticos profissionais. profissionais. Quando você de bota profissionais na política, você chega com a técnica, cara. Eu vim de empresa privada, eu tenho experiência em empresa privada, eu sei como funciona. Eu vou, eu vou, eu vou trabalhar de acordo com a realidade. Então eu trago a minha experiência de empresa privada com a minha experiência de, de, de público e tento construir um trabalho semelhante a isso. Eu tenho que lembrar que aquilo não é meu. E isso é interessante. Então eu tenho que cuidar. Porque isso vai dar despesa, vai onerar e toda a despesa e que é o você dinheiro vai... público. Exatamente. É o dinheiro público que é o que mais pesa é o dinheiro do, do cidadão o que vai sendo dos impostos. Feio. Exatamente. Por isso você e você tem que entender que aquilo é seu. se você já fogando seu salário para fazer aquilo ali, então se você aceitou o desafio, viva com o seu salário e mantenha sua vida tranquila e íntegra. É simples. Não, mas isso não pode há, há um, uma, uma ideia de que você tem que entrar na política ou tem que entrar no serviço público para roubar para ficar rico. ficar rico para ficar bem de vida para ter o pé de meia é isso é um trabalho como outro qualquer com uma remuneração e você tem que entender que se você se você desviar algo no privado você não vai preso é né? a mesma coisa no público talvez eu uma uma responsabilidade ainda maior porque como eu acabei de falar você está lidando com o público isso. é de várias pessoas aquilo é dali, cara é uma responsabilidade e, muito grande e a partir do momento que você bota o seu nome nisso a, as pessoas involuntárias é, involuntário a... vão, é. vão atrás de ver o que que tu faz se tu já está existe com, um descrédito com processo, muito grande exatamente. também e que você tem que desconstruir isso e a gente faz isso porque o cidadão que se predispõe a colocar a vida pública tem cara que nunca fez nada na vida. Sim. Eu sou 32 anos comunicador. Trabalho com a política como técnico, mas já trabalhei em emprego, carteira cidade não sei o que, terei muito. Hoje eu estou nessa fase de gestão pública. Contudo, eu tenho uma experiência de vida. Eu fui chamado pelo técnico que sou. E, claro, por ser um cargo de confiança e por ser um homem de confiança também do prefeito. Mas eu sou técnico acima de qualquer coisa. Então eu trabalho com a linguagem técnica. Trazer, você está tá num cargo pela sua profissão. Exatamente, pelo pela minha profissional, pela sua, minha competência. sua competência. Não, eu chegar aqui, eu não sou um, muitas das vezes não desmerecendo quem, quem balança a bandeira, sim, quem sim. que tal, e que quer ficar num cargo de chefia ser um pingo de experiência, ser um pingo de. de, de pela remuneração de preparação para isso. Entendeu? E é por conta disso que a gente já vê inúmeras situações que acontece isso, da gente ver, pô, o cara não sabe nada e tá numa secretaria, sei lá, de tecnologia, não sabe nem usar o celular dele. Exatamente. Entendeu? Porque aí a gente olha isso e começa sempre a associar. Fica o estereótipo. É, entrou na política, é, não, não sabe nada não, é qualquer um que entrou aí. E a questão também de, de muitas alianças. O que, o que prejudica hoje. São as alianças partidárias. Você está vendo aí todo mundo fulano, está fazendo ali, fulano, fulano tá... mas ali, fulano está vindo por um, por um, um cargo, um cargo por, um, por uma secretaria, por uma é Uma tá... pizza. É. Uma fatia pra cada... Aí o que, que acontece? Você... Aí o um cara bota lá no lugar do técnico o político. E o político sabe fazer política, mas não sabe fazer. Não, sabe não, fazer não é, não é técnico, técnico muitas das vezes. Ele aprendeu a fazer política. Agora, quando você tem um técnico que sabe lidar com a política, políticas públicas. E aí, que vai de interesse, de encontro com aquilo que o cidadão quer, aí é uma outra Que é o que a sociedade história. precisa. É né? que por e isso é isso, as pessoas façam melhorar suas isso, vidas. E você faz um comparativo hoje da gestão do doutor Júlio com outras gestões. O doutor Júlio tem muita frente. Nós estamos com 80 frentes de obras. Em pleno inverno tem obra de asfaltamento lá em Ribamar. Política pública. Ele lançou cartão merenda, que depois de muito tempo, São Luís, agora que está tentando aprovar. E a gente passou o ano passado fazendo 50 reais por pessoa. Por alunos, se tu tem cinco alunos numa casa, são 250 reais. O governo federal te dá 16, Ele conseguiu aumentar isso lá com recursos próprios para reais, E fez parceria com o Gomes local, fomentando a economia no período Ótimo. de pandemia. O então a criança o gasta pequeno tá lá. produtor. Criou o kit merenda escolar, que vem com uma parceria com os produtores rurais, que traz hortifruti, tra traz o, o, a proteína e tudo faz um, um pacotão gigante lá de... de todo mundo cena. começa a ficar beneficiado alunos, com aquilo dali. Isso, e dá para os A Como... população, o empresário, o microempreendedor. E começou com, com a zona rural. E ele sentiu a necessidade de expandir, expandiu para quase todo o município. A cidade toda se ajudando, da, né, pescado, cara? Pescada, sabe? Pescada amarela para o cidadão que está passando necessidade. Galinha caipira, caipirão, frango caipirão, farinha, mandioca, mel, e, enfim, um monte de coisa. Isso é legal demais. A gente vê políticas realmente voltadas para ajudar, ajudar as pessoas. Para ajudar as pessoas. E é isso que eu quero. Então, e eu tenho certeza, por isso a gente aceita, às vezes, os desafios. O desafio. Porque você vê que existe um compromisso ali. Se não existisse esse compromisso, não me cabe. Tem princípios naquilo né, é, ali. Porque você mantém sua vida do jeito que. Eu, eu, eu já trabalhava em outro lugar antes de trabalhar lá. Continuo mantendo a minha vida do mesmo jeito que eu, eu, eu fiz. Então eu, eu me sustento independente disso. Não é o meu único meio de vida, é um dos meios de vida. Então eu tenho que manter acima de tudo a minha, Integridade. Integridade. E eu você só entra quando Até confirma. porque é um cargo de... temporário, né, Flávio? Eu você está claro. lá por um. Você sabe que aquilo ali não é a vida toda. Nós estamos no segundo daquilo. ano. Eu posso amanhã não estar mais a contento da gestão. Ele pode mudar. E o Flávio, comunicador, continua. Assim como Sim. eu passei por um lado para o outro. É isso que você tem que fazer. E entender política não como ficar rico e quebrar esse negócio de que. Uau, político e, e o cidadão tem que ter uma coisa muito importante: não vender o voto. Não venda seu voto. Exatamente. Isso, é, isso ainda mais no ano de eleição, é bom a gente conscientizar é, as pessoas a cada vez mais: voto, não vender seu não voto. Não o voto, não fez. Um tira um voto consciente. Não exatamente. trabalhou, tira. volta consciente. Eu, a gente precisa mudar essa concepção que o exatamente. cidadão tem de: ah, eu vou ter que tirar vantagem porque o político tira. Pô, tá igual a ele. E sabe o que Se é o mais... cara for bandido, Justamente. tá igual. A ele. Não, não, e o que tu fica mais, mais assim, cara, tu tá trocando um voto por quatro por, por anos, quatro cara. Anos. Quatro anos. É algo que, e meu Deus vezes, do céu, e, e isso vezes, acontece, e a... as pessoas vão. Parece que as pessoas não abrem o um olho pra e isso. E as pessoas trocam isso pelo. As pessoas trocam a, a vivência de quatro anos que elas vão ter com uma boa gestão, que poderia ser uma boa gestão, por algo que vai ser momentâneo, né? É, ele escolhe um milheiro de tijolo, um milheiro de telha. São coisas momentâneas. Pode quebrar, a telha pode quebrar, a casa pode cair. E os outros quatro anos você vai ficar a E outra coisa. de um político ruim. Se o cara que, que tem essa, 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 essa índole de vender e o outro que tem a índole de comprar, é, os dois vão ficar. Nunca mais vão se ver. Nunca mais. E você não tem direito de reclamar. Não tem direito. Pode, o que direito você vai chegar? Vou chegar é o Arthur, verdade. Arthur, Arthur, olha, é eu queria verdade. O buraco, ei, bicho. Tu me vendeu teu voto, vai. Te vira. Tu me botou aqui. E tu me, eu me tenho botou aqui, deu, eu te paguei, agora tu quer me cobrar? Não, não eu vou atender nome. aquela outra mulher lá que votou para mim sem precisar pagar. Eu fiz minha parte eu, já. Não, não já vendo, já. vendo o voto, não pode vender o voto, não pode. O cidadão tem que entender que a gente não pode se comparar. Você tem, só se muda o país, se mudar o, o, o povo. Mudar o povo. O povo a, a consciência do povo, não adianta você querer, ah, eu vou mudar o país, eu vou mudar o, a, a, a situação se eu não consigo mudar a minha forma de pensar. É assim que funciona. Aí. E hoje, cara, com internet aí bombando rede social, para ajudar a galera a ter essa consciência maior, né, de ver, pô, eu entro no Instagram da minha, do Na meu município cidade, do não município, município. tem nada, é. mas eu já entro no, cara, entrei do, no do, de Ribamar, vizinho, tô tem... vendo que tem trabalho, tem projeto. Isso. Então as pessoas já têm que abrir o olho, né? Então você que tá nos acompanhando, isso daqui é muito sério. E, e, e assim, cara, eu conheço a nossa equipe, não posso falar por todos, que muitos a gente conhece. Num período, mas eu vejo que existe um compromisso de fazer isso, e todo mundo tem sua vida independente antes de estar no carro. É que está que está, quer fazer mesmo para poder dar sua contrapartida. Eu estou dando minha contrapartida na comunicação. Eu estou fazendo aquilo que. botando em prática tudo aquilo que a gente conversou desde o início do, do, do nosso, nosso bate-papo, e trazendo isso para construir uma estrutura que, no futuro, eu vou, eu vou ser lembrado. Então, nós temos muitas coisas, talvez um dia um outro podcast, eu vou trazer para a gente falar só sobre isso, sobre essa questão de comunicação institucional. Sim, sim. E aí eu vou te mostrar o que, é que, um, que a gente é um, vai trazer, é um... o que a gente está mudando, mesmo sendo pequeno. É tudo uma é questão um, é de um, vontade. Interessante, né? É, e, e seguir sua vida, cara. E é e você, você fazer o seu trabalho sem pensar no, em, em ser grande. É pensar em fazer o, e que, fazer é o que é certo. fazer, fazer o, que é o que é certo. Fazer que é certo para que seu trabalho seja reconhecido. todo mundo tivesse essa mentalidade, né? Dentro da política, como você falou, questão de trazer mais o técnico, o cara que sabe fazer aquilo ali e não ficar só com a aliança de botar alguém, ah, só porque votou em mim e colocou aqui com um cargo. Isso atrapalha o desenvolvimento de todo mundo, né, cara? Porque a política ela afeta tudo, afeta tudo, absolutamente mundo. tudo. O dia a dia das pessoas. É gente. o que mais afeta, Você né? quer ter uma ideia, por exemplo, suponhamos que um de vocês seja um prefeito, eu chego para ti, ou oh, William, meu. me, me volta, eu quero que vo... eu quero que tu me arranje um emprego, eu votei em ti. Sim. Pera aí. Você votou foi para mudar o município, o estado ou país, ou você votou para ganhar um emprego? Entendeu? Mas existe muito isso nessa cobrança. Às vezes o cara, eu votei nele, eu quero um emprego. E aí, o que o, que, o, que o gestor tem que fazer? Ele tem que criar políticas públicas que tragam investidores para o município, para que gerem empregos para as mais diversas áreas. E, porque... a, e a população tem entendimento é. também que, por exemplo, um vereador não vai estar criando oportunidade para ti trabalhar na Câmara ou criar. Fazer asfalto, porque esse não é o papel dele. E, o papel dele é criar. E, e, criar e comete crime de, de responsabilidade, exatamente. porque como é que tu vai colocar? se tu, pra tu colocar, tem que tirar alguém. Eu acho que o grande erro da população é não saber o, o, os cargos do que, o, que o legislativo compõe, que o judiciário compõe, que o executivo compõe. É. O cara vota no vereador, mas ele não sabe o que o vereador faz. É porque fica. Então, a, aquela ideia né aquele estereótipo né ah, voltou conseguiu me preocupar falando de tal vai conseguir para mim também mas o trabalho, me o trabalho o trabalho que você está fazendo é diferenciado nesse caso que você está ensinando a população o que é que realmente o prefeito pode fazer por elas Ex e a comunicação está todo o tempo ali ensinando e... e existiu durante muito tempo a questão do quesito da ignorância exato quanto mais ignorante o povo melhor para os políticos que têm mais índole conhecimento é também então, para executar hoje não dá para você ser ignorante. Você não... oh, eu digo, você pode até nascer ignorante, mas morrer ignorante, é ou continuar é ignorante opção. é uma opção sua. É opção, é uma opção sua. Você chega bem aqui no, na internet e você pode buscar conhecimento de tudo, o verdadeiro e o falso. Você vai saber disti dist distinguir lá na frente. Sim. Mas se você vai aprender, você vai assistir, vai pesquisar, vai formar suas opiniões através daquilo que você tem de conteúdo. Se você não fizer, você não vai chegar a lugar nenhum. Sim. Entendeu? Então, é muito importante o cidadão entender que está nas mãos deles a forma de mudar o conhecimento. Um podcast desse aqui ou de outros, se você amanhã parar para começar a ensinar como se faz uma pizza, o cara só não vai aprender se não quiser. Vai ser ruim para o dono da pizzaria, que está ensinando um monte de gente. É, Mas, é. em compensação, dependendo da situação, ele tá, também está prestando um serviço muito importante para a sociedade. Ele está abrindo leque para as pessoas que às vezes acham que a vida acabou bem ali e não tem mais nenhum caminho para onde correr. É verdade. É, essa que é a lógica. É verdade. Entendeu? É verdade, é verdade. É verdade é então... Afeta todo mundo. E eu queria aqui fazer uma pergunta para Flávio Chocolate. Flávio, a gente sabe que tem muitas pessoas nos assistindo, é, que têm essa dúvida, se interessam pela carreira, mas hoje, o que que o Flávio Chocolate diria para quem está assistindo, que tem vontade de realizar um sonho, que tem vontade de buscar uma carreira? O que que tu diria, um conselho que tu daria para essa pessoa? Tem que. Correr atrás, não desistir, entender que existe o Cronos e o Cairóis. O Cairóis é o tempo de Deus na tua vida. Pode ser hoje, pode ser amanhã, pode ser daqui a 10 anos, pode ser daqui a 15 anos. Sabe-se lá, né? Só Deus sabe medir. E o Cronos é o imediatismo. O imediatismo é aquilo, eu penso, algo existe. Só que não funciona assim. Não existe nada, não existe construção de nada desse jeito. A gente precisa entender que é um processo. O que vocês estão construindo aqui hoje. É um processo que daqui a um, algum tempo vocês vão olhar um para o outro e vão dizer assim, poxa, cara, conseguimos. Lembra quando a gente começou e ninguém acreditava? Hoje é uma realidade. Aqui vocês estão no processo de, de, de manter isso, de, de fazer com que isso tenha uma vida de construção, que o que, que vocês estão fazendo aqui tenha uma vida útil. Agora, o sucesso é o acaso disso. É a dedicação de cada um de vocês que estão aqui comigo nesse momento é a, aqui. É a, é, até, é, do, é a consequência do, que tu, do, do teu trabalho, do, de, daquilo que você se predispõe. Então, vai, vai acontecer. Eu, eu, hoje eu exerço esse cargo que eu exerço, mas eu esperei 17 anos acompanhando o meu, o meu assessorado para chegar lá. Muitos desistiram. Eu continuei acreditando nele. O que eu acreditava na integridade dele, acreditava que uma hora poderia ser. Então, 17 anos depois, ele me confiou a minha palavra que ele me deu há, há 17 anos atrás. Olha, se eu for, eu quero que você cuide da comunicação, mas, graças a Deus, não foi naquele período. Porque, se fosse, eu seria um fracasso. Porque eu não estava preparado. Hoje, sim. Eu me sinto preparado e porque eu tenho uma maturidade, vivi tudo isso. Mas talvez naquele período seria uma, uma situação que eu não saberia como lidar. E poderia ser até um prejuízo profissional para é verdade. Mim. Sim. Com e afetar certeza, né? muito na tua E afetar, principalmente e no seu desenvolvimento profissional, também é, né? a longo prazo. Então, às vezes, você também tem que ter cuidado com isso, com o eco, com a vaidade, eu quero assumir. Sim, não, sim. não. Eu relutei muito em assumir. Falei com minha família, conversei e, e disse não duas vezes, mas depois eu pensei, senhor, se tu está me dando a oportunidade é porque tu sabes que eu estou preparado. Se eu não tiver, só vai me preparar. E realmente, esse assim, um ano foi um ano de muito aprendizado foi um estágio probatório para a gente aprender muitas outras coisas e tal. Então, vai buscar mais estudo nisso. Eu fui buscar mais estudo, estou buscando mais estudo, estou buscando cada dia que passa conhecer mais para agir excelência. E, uhum. e, Flávio, e nessa questão aí da, do início da pandemia, pode contar pra gente como foi... Uh, tu já, era um comunica, já é um comunicador de rádio, mas a gente sabe que com a pandemia é, quem se comunica é, ficou mais tempo com as pessoas, porque as pessoas ficaram mais tempo dentro de casa, ficaram mais tempo precisando de conteúdo. Como foi essa transição do, do que tu fazia antes, porque tu começou a fazer na pandemia Mano, em questão precisa... de rádio? Primeiro, psicologicamente é complicado para todo mundo. Sim. É, para gente que tem que fazer o rádio, eu fiz durante um início logo um remoto, né? Eu sou diabético já há muito tempo, eu lido com diabetes. E o é um negócio não é fácil, né? gente já conversando com o Joss <laughs> sobre isso, né? E não é fácil, porque você tem um estresse, e o diabetes ele cresce com o estresse, ele sim, cresce sim. com a vida sedentária, aí ele, ele só te Tem dá... que se manter o movimento é, e... E, e. E aí você vai para o caso de comorbidade. Então, eu vi muitos colegas meus morrerem, porque eles foram trabalhar e ainda não existia vacina e, e acabaram morrendo. Eu perdi pessoas ligadas a mim, eu perdi uma tia, né, a esposa do meu tio, meu saudoso tio, que morreu também depois de tomar a vacina, mas a vacina não tinha uma certa eficácia para a idade dela. Ela era muito idosa, uhum. 90, 96 anos, 94 anos. E a gente fica preocupado, porque a gente também. Eu peguei Covid, eu tive Covid então você fica preocupado como é que tu vai sair e para tua casa é uma, guerra, é uma guerra uma é uma guerra diária. a gente já a gente já mata um leão dois por dia normalmente com a covid Bom. a gente tem destruído um, um exército de, de leões ele e é elefantes é é é, que é muito complicado você não sabe o momento eu, eu tive a casa de amigos meus que a gente estava comigo num dia batendo papo conversando numa boa e depois dois, dois dias depois eu procuro o cara tá na UTI lutando para viver e, e não conseguiu então é muito louco isso. Aí, e você. E essas informações que chegam para ti são desesperadoras. Né? E aí você tem que saber. Aquela é questão algo? do pânico, né? É. Que é colocado na população também, foi uma questão muito bem. Muito, isso. Muito Mexe ruim. com isso aqui, ó. Mexe com o psicológico. O né? que foi que eu fiz? Aí é, aí é que a intenção que você tem que ver como é que. A empatia. Eu me consultei consultando outras pessoas através do rádio exatamente eu Você convidei é psicólogos psicólogas, sim. fiz live com psicólogos conversei com eles é, eu vi o comportamento do meu filho que é um, hoje é adolescente, tem 14 anos naquela coisa toda e coloquei assim, poxa eu, o filho do meu amigo que deve ter essa idade os outros devem estar do mesmo, jeito, do mesmo jeito então peraí, aí, e aí eu comecei com, com amigas minhas psicólogas e elas foram me ensinando disse, Flávio, é assim, assim, assim tem que fazer assim, desse jeito como é que eu faço com home office não, você tem que. Porque a política do home office é interessante. Você não pode tratar o home office como se você estivesse na sua casa e normal. Você é tem verdade. que se arrumar tem bacana se arrumar. e tal, independente onde você esteja. O Rogério sabe muito bem, o meu estúdio é dentro das minhas dependências, da minha casa. Mas quando eu vou receber meu cliente, eu boto a fada, eu visto a calça, eu me arrumo todinho e estou lá recebendo o cara. Porque é, você tem que lidar como se a sua vida tivesse normal, sim, independente sim, de ser home office. E aí eu fui aprendendo com, e isso é muito bom quando você se predispõe a aprender, e elas foram me ensinando, e eu levei disposto disse, poxa, é, que é legal. Vamos pro rádio. Vamos, Flávio. Ah, mas não dá para fazer agora por causa do, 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 do da pandemia que está muito alto tal. Tá, o nível os de os índices estão muito alto. Manda, vou te mandar as perguntas, tu me dá a resposta, vou montar o um programa. Graças a Deus, é aí que eu te falo, eu dou o estúdio, a gente sim, sim. foi montando o programa, eu mandava o um programa enlatado, às vezes. E aí, eu consegui ajudar pessoas. Tem programas até hoje, eu tenho vários áudios de, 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 de orientações psicológicas para diversas faixas etárias. Para pessoa que perdeu o ente, não pôde velar, não pôde participar do sepultamento. O enterro é a coisa mais triste que tem o enterro de alguém com Covid. é só é você. Você não pode vai... reunir sua e família. mais duas ou três pessoas no máximo. Aquele caixão todo embalado. E você é alguma distância, eu acompanhei dois enterros de pessoas que morreram com COVID. Um foi dessa minha tia e outro do Rubinho Jones. Você você fala com uma multidão de pessoas e ao mesmo tempo aquilo tudo que você construiu? Parece que não vale não de nada. Não existe nada porque as pessoas não têm nem o, o nem contato como né? se manifestar. O que que gente fez no caso do Rubinho? Nós pegamos o, o carro, eu entrei porque eu sou considerado pela família como um ente da família. Eu, eu fui, mas muitos colegas fizeram só uma carreata até o cemitério e uns carros entraram, outros ficaram. É muito triste. Eu tô falando de um cara que a gente reunia 3 mil pessoas em um lugar, mais 3 no outro, 5 mil pessoas no outro. O cara falava para multidões. E morreu sendo velado e enterrado por poucos. Isso é, isso é um choque. Demais, é um cara. Isso afeta muito. Mas Com eu ainda pude ir no enterro dele, e quem não pôde? O filho, que, que a mãe morreu, mora no outro estado. E a mãe não deu foi tempo de chegar. Aqui. aí, às vezes, muitas das vezes, você filma isso pra mãe. É muito triste. Claro, é, triste. É. é muito triste. Então, psicologicamente, isso mexe a questão do luto. O luto, ele precisa ser vivido. Ele precisa ser vivido. A gente tem exemplos na Bíblia aqui de quem viveu o seu luto. Quem viveu o luto. O Jacó viveu o luto até demais, né? Por José. É verdade. A vida ele toda. Deu, a vida a toda. A e, e graças a Deus, Deus deu, deu misericórdia e José não morreu. E ele pode novamente. mas é, imagina a perturbação do jacó em saber só ver as vestes imagina é como se tem um filho desaparecido você não sabe se ele morreu se ele está vivo imagina a angústia do pai desse Sim. então psicologicamente o que, é que eu podia fazer levar um profissional pro rádio dar essa consulta gratuita e aí elaborar as perguntas pensando que cada situação como essa ó essa aqui essa essa daqui essa daqui combina com um pai que tem um filho adolescente essa aqui é para quem tem um tio idoso uma avó que não pode ver os netos. Cara, é muito complicado. É um leque de muito grande. Então, gente. a pandemia, o que, eu, o que eu posso te dizer foi a gente teve que se readequar. E, e graças a Deus a gente pôde fazer isso. E, e a resposta que eu tinha dos ouvintes dizia assim, muito obrigado. Eu já tive situação de ouvinte que queria se matar. E aquela entrevista que a gente fez com o psicólogo salvou a vida dele. Porque a gente vive em um mundo que deprecia as pessoas. Isso é verdade. A gente vive em um mundo que as pessoas hoje são depreciadas todos os Todo dias. Isso. E às vezes por pessoas que amam. Que, são, que, que eles amam de, de paixão mesmo. E que você quer ver, eu te amo. E já... você ouve tudo menos o um eu te amo. E é muito difícil você. E, e, e aí o Rogério está aqui. E, e minha mãe, que era avó dele. Minha mãe tinha uma particularidade muito grande. Uma semi-analfabeta. Órfão de pai e mãe. Como é que tu vai dar amor se tu não tem, né? É verdade. E, e trabalhava, tinha um emprego fixo e, e trabalhava como diarista. A minha mãe chegava uma hora dessa aqui, como eu, eu vou chegar na minha casa. E muitas das vezes, a refeição que a, até a primeira refeição que a gente até, era a mamãe, quando a mamãe chegava. Muitas das vezes, a mamãe ela ia ver o nosso dever nesse horário TV de casa. Muitas das vezes a minha mãe contava história para eu dormir. Então, assim, é muito bom quando tu tem isso. Uma base diante de tudo que sofreu. Qual foi a minha maior preocupação? Como é que eu vou ser pai? Eu nunca tive pai. Eu tive uma vaga lembrança a de um referência pai. referência que eu tenho, né? Pra... Como? Eu fui buscar em paz de amigos meus. Fui buscar no meu tio que me criou. E aí eu fui vendo que... E Deus é, é, é maravilhoso que ele também demonstra que aquele pedacinho de gente pequenininha ali, ele, ele tá frágil, precisa de ti. Então tu, cara, tu vai aprendendo a amar. É muito difícil. Então, é, você dá aquilo que você não recebeu. Mas, em compensação, você precisa mudar o seu estereótipo. Você não pode descontar as suas vidas passadas ali, vamos dizer assim. Naquela nova vida. Naquela nova vida. Você não pode chegar. porque eu não tive. Eu até brinco no Às vezes eu dou mesada para meu filho. Eu digo: é, né? Eu não tive pai para me dar isso aqui, não. <laughs> é. Aí ele, e a gente recebe aquela resposta bonita, né? Que a gente às vezes diz para pai da gente e a gente ouve dos filhos olha eu não pedi para nascer É, essa daí <laughs> cava com qualquer argumento com A qualquer argumento. foi sua sou, e é, e, e não é verdade fez. e é verdade então assim eu tenho eu tenho minha mãe como eu fui separado da minha mãe assim por um tempo e eu, alguns irmãos nossos por uma fatalidade a gente perdeu tudo nossa casa pegou fogo eu fiquei só com a roupa do corpo minha mãe minha mãe teve que me dar para o meu tio outro irmão foi para um lado a gente se separou eu fui morar com minha mãe de adolescente então eu não tive esse convívio eu, até seis anos, seis anos, seis anos e meio, eu, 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 eu vivi com minha mãe. Depois eu fui morar com meu tio, que me criou. Ele e a minha tia. E meu tio fez de tudo para me dar o, o de melhor que ele podia. Mas quando eu, eu criei, tive consciência, eu comecei a pensar. Será que minha mãe está comendo do jeito que eu estou comendo? Será que meus irmãos estão vivendo do jeito que eu estou vivendo? Aquilo me incomodava todo santo dia. Até um dia eu disse, meu tio, eu estou indo embora. Eu estou indo embora porque eu quero sofrer com minha mãe. Mas tu sabe, então, eu quero estar tá lá e aí eu fui buscando fui me virando me virando me virando para me tornar o um homem que eu sou se eu tô aqui hoje abaixo de Deus é minha mãe tudo que eu sou eu devo a ela com certeza então eu, eu, eu digo isso porque tem muita gente que não dá valor não, à mãe não dá valor quer. é verdade cara ainda e mais hoje não, né que cara, o cara dá valor o cara de fora acompanha tudo o cara pra de dentro fora de casa. Não, dentro da casa dele Na casa dele não dá cara você não sabe como é difícil você não poder dar um abraço na sua mãe você não sabe, é tão difícil, é tão complicado, é tão triste, e às vezes o cara tem a oportunidade disso e não faz. Ou eu te amo, eu digo pro meu filho todo dia eu te amo. Porque eu não sei qual é o dia que eu, eu não vou poder dizer para ele, ou ele não vai poder dizer para mim. O dia, dia de amanhã não nos pertence. Não nos pertence. E, e é assim, porque é, é difícil você não ter as pessoas que você ama perto. É difícil. E minha mãe era essa, meu tio também. O, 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 ele também veio. Pequena, era mais novo que minha mãe, órfão e vieram de Alcântara, tentar a vida com 13 anos aqui. Minha mãe, 11, outro, 13 e tal. E criou a gente por aqui. Eu estou dando aqui exemplo de uma pessoa que viveu todas essas dificuldades, mas tinha amor. Então a gente precisa dar amor. Não adianta. Hoje o pai dá um smartphone e esquece o menino. Sim. Você pode dar o um smartphone, você tem condição de dar um smartphone para o seu filho. É legal, você trabalhou para isso. Mas depois tu chama ele aqui, vem cá, larga isso de mão, desliga isso aqui. Senta aqui comigo, me dá um bora abraço. Conversar. É, bora bater um papo. É assim que eu faço lá em casa. O que, que tu tá vendo? Quem é que tá contigo aí? Deixa eu olhar aqui. Quem é essa pessoa bem aqui? Não, papai, é falando. <laughs> eu sou desse jeito. Mas a gente conversa, a gente conversa e, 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 e se trata bem. E, e... Tem dia que eu, a gente também pega pesado mesmo, fala sério, porque você tem que falar sério. Mas você tem que dar, não é? Porque tu não recebeu que você não vai dar. Sim. Então, é a multiplicação dos talentos. Deus te deu um talento. você Às vezes as pessoas se prendem muito naquilo que está passando, no que passou, e esquece o que está vivendo, o que tá de bom. Que a vida vai passando, é, né, também? Se prende a algo e, esquece. e se esquece. Sendo cara. que a vida está passando eu, e você está aproveitando. Eu não, não tá esqueço do que eu vivi, porque é base para eu me manter. Sim. Com o meu caráter, com as minhas responsabilidades, não, não me vai descer. Mas eu não posso viver preso ao que eu vivi. É diferente. Sim. sim. Aquilo que eu vivi serviu de base, foi base. Assim como eu brincando com o Rogério, eu falei que aquele dia que ele fez o podcast que falou da música. Sim. E, <laughs> e o Rogério, eu, eu criei, o eu ajudei a criar o Rogério literalmente. E o caminho da música do Rogério, ele disse, ele deu o exemplo dos tios, mas ele não disse como foi. E como foi? Como foi? <laughs> Mas rapaz, não, não. ele. Mas o quê? Mas o, o você... direito ah, o direito. De... O dire... ah, ele o... só mentiu. Só que é o seguinte: não, o direito mas... de resposta é do tio. É. Ele não aprofundou tanto aí, ó, A questão do tio. Mas assim. É... Eu tava em um trabalho, um trabalho legal onde eu via a escola de música que eu oportunizava pessoas, e tinha um Rogério, que era meu sobrinho mais velho. E tava lá, e assim. Já tava. Sabe? E, e aí é aquilo que a gente tá falando da periferia, às vezes, do, dos colegas e tal, que as pai, os pais da gente saem, a gente fica solto. E graças a Deus você se junta com um amigo ou outro, eu, como eu me juntava com o Jossi, e com os meninos, o Wilton Carlos e outros, pra gente fazer coisa boa. Mas tinha uns carinhas que a gente tinha, né? E eu era danado também. Eu não tinha conversa comigo. Eu era do eu, eu, eu era danado. Eu, eu, eu sou. É, Mas tem muita coisa. Então, cara, é assim: eu, a gente precisa só dar o, o que a gente não tem também. Sim, sim. Ah, eu só dou o que eu tenho? Não. Tá, o, que, o que você não teve também. Porque o amor é uma coisa instintiva. É tão instintivo que o meu cachorro está me assistindo. Não, aí, tá vendo? <laughs> é, eu te, é, sabe, isso é massa. Quando, quando ele, ele chegar. Cacho, a audiência quando ele aí, meu amigo. chegar, a audiência, quando ele a chegar. Ele... Aí, ah, não, é, é sério. Minha... Na linguagem. A Cláudia mandou a foto. É, uau, uau o tá aqui, eu fiquei muito feliz, ó. Ele tá prestando atenção aqui. Então, isso é muito legal. Sabe quem tá lá, sabe o que tá. É, é, é... Assim, ele, ele viu a referência, a referência do dono dele, ele percebeu, esse, esse cara aí é, eu chamo de meu filhinho. Aí ele veio, ele, ele conheceu, e ele tá querendo entender dentro do universo de pensamento do animal lá, não sei como é que é. A gente tenta, a gente tenta traduzir, né? Mas é muito legal. Justamente. É... A gente tá chegando aqui no, no final. Falo muito, né? Não, não que isso, que <laughs> isso. Mas o espaço é pra isso. É, um o é convidado contar a sua história, contar e... a sua vida. A gente, a gente em nome da Tálamo, eu, Alex, em nome da Tálamo, William também vai já falar. A gente queria te agradecer, porque hoje, no momento que a gente vive, ter a oportunidade de conversar com pessoas que tiveram uma vivência, de fato. Porque a gente fala. Até essa palavra, cara, eu olhei outro dia, experiência, né? Que essa palavra, quando ela veio, ela. Perdeu um pouco do sentido mesmo, mas quando tu fala vivência, é porque é, tu viveu aquilo ali, é. entendeu? Então, trazer, compartilhar, um cara que é extremamente ocupado e deu pra gente essa oportunidade, esse espaço aqui. Então, nós da Tala, um Podcast só temos a agradecer. Se você tiver alguma consideração final, alguma coisa que eu queria falar pro pessoal que tá assistindo a gente aí, fique à vontade. Eu tenho aqui minha diretora, eu falei de assessoramento, né? Ah? Aí minha filha tá, fala, fala centralizado no microfone. <laughs> Porque às vezes você vira e não sai o áudio. Rapaz, é olha só, aí. Eu acho muito interessante. A minha Sim. filha aqui está assistindo Pronto, na casa dela, aí, mas está... Dando feedback. Você entendeu que é a questão do assessorado e, e do assessor, né? Todo tempo é assim. A gente, a gente assessora, mas também é assessorado. assessorado. Então, o que eu quero dizer para vocês, em primeiro lugar, eu quero desejar muitas bênçãos na, na vida. De todos vocês, de cada um de Muito vocês. obrigado. É muito, muito importante, obrigado. eu quero agradecer o aqui e o Rogério. Né? O Rogério, tudo que ele vai fazer, eu acho isso muito legal. Ele me, ele me, me consulta, eu consulta meus irmãos. Aí ele conversa, eu acho muito bacana. Quando ele fez o tálamo, ele, poxa, vai lá, Flávio, a gente precisa conversar, precisa ouvir e tal. E o Joss, ser é uma pessoa que dispensa comentários, é um, a família do Joss toda, o seu Fernando, eu tenho um carinho por ele gigantesco, né? o pai do Joss. É a família inteira do Se O Ramon, que não estava aqui, mas Sim. que é uma pessoa que eu trabalhei, tive o privilégio de trabalhar. O está tô... somando ah, com a gente aí, é, o Ramon. É, ele o ele compartilhou lá, marcou. <laughs> e Enfim, é a família, né? Minha família, minha esposa, minha filha, meu filho, enfim, minha família toda, minha neta, é, meu germo, as pessoas que estão comigo, eu, eu quero só agradecer. Porque todos eles, de alguma forma, contribuíram ou contribuem... contribuem ainda hoje. Ainda para o pro meu processo de mudança. Então te ajudando aí a Tão, posicionar, abraão, é, é, fale mais perto. E, e de outra forma, assim, eu quero, quero ser orgulho para eles e quero que eles deem orgulho para mim também. A gente briga muito isso e quero que a gente continue mantendo firme Sim. a memória daqueles que se foram, ah, mas morreu, acabou, não. não você está aqui, você é só parte desse legado, né? Se a gente for assim, se nós pensarmos, é se a gente pensar nisso dessa forma, e aí, abraão Fez o pacto com Deus de graça. Porque é nós somos filhos. somos filhos de Abraão. Filho de Abraão. É? E a gente mantém o quê? A memória de, a memória de Abraão. Abraão. A gente sabe que Abraão está com Deus ali. A aliança formada. Está né? formada, mas a gente mantém a memória de Abraão, Isaac, Jacó, Moisés, todos esses grandes homens. né? Das mulheres de Maria, de Madalena, de todas as outras mulheres. Então, assim, é, que fizeram parte desse momento. Então a gente pode, a gente não tem como é, esquecer as pessoas porque elas Sim. partem. A gente tem que lembrar delas. Eu lembrei aqui de muitas pessoas e talvez eu tenha sido aqui esquecido de uma, de uma mulher que me ajudou muito. Falei da dona Alec, partiu mas tem a dona Socorro, que é mãe, era avó do, do Bruno Matos, que o Rogério conhece bem, João conhece bem, que felizmente foi assassinado de uma forma covarde, eu acompanhei e, e como a vida é engraçada, como Deus te prepara. A avó do Bruno cuidou de mim quando eu era menino. Sim. E aí, eu, como eu, falei, eu passei, Ia lá visitava minha mãe, ia morar com meu tio, visitava a final de semana minha mãe e morar com meu tio. Depois que eu na adolescência eu voltei para Ipás mesmo de vez. E a avó do Bruno nesse período eu conhecia ela e ela me ajudava em tudo, tudo, ela me ela me adotou como fosse isso. Depois ela faleceu. Passou o tempo, a gente, Bruno continuou visitando lá em casa com o Alexandre, que é o, o irmão dele, e virou amigo do Rogério mais do que eu eu vi o Bruno crescer, nasci tudo, enfim, e, e acompanhei a vida do Bruno. Quando eu fui tomado pela, pela, pela infeliz notícia da morte do Bruno. E foi, não foi assim te ligaram para te dizer. Eu tava vendo um, os sites de notícia e quando eu vejo, olha a foto do Bruno olha Bruno, Nossa, eu tinha falado caramba, com ele velho. e com a mãe dele meses depois, meses antes. Um dois meses antes eu disse: ah, vai terminar a política aqui. E, enfim. E eu vou conversar contigo, Flávio, pra gente bater um papo. E o Bruno foi Assassinado, enfim, aquela coisa toda, uma tristeza. eu vendo ali, pô, Bruno, eu fiquei em choque, eu só tive condições de chegar. Porque eu, é como se eu tivesse perdido parte minha, porque eu acompanhei o processo. E chegar até a mãe, a família, para me solidarizar. A família passou por um processo. Primeiro, lutar pela justiça da morte, que até hoje. Até hoje. É incrível como a gente tem justiça para muitas coisas rápidas no Brasil e tem injustiça é para. Independente de quem fez. Mas a justiça tem que existir para poder servir como exemplo, que o errado é, errado é errado não deve ser cometido. É. Então, o, a, a família do Bruno, e eu acompanhei, e Deus me colocou anos depois, eu fiquei, entrei na família, voltei a essa família depois de muitos anos que eu prometi para a avó do Bruno que quando ela falecesse eu não ia mais lá porque eu não encontrava mais sentido, Sim. que ela era a minha referência. Voltei com, com a morte do Bruno. Uma morte me tirou e uma morte me aproximou. Morte aproximou. E eu fui para lá, para aquela casa, e fui acolher esse pessoal, dizer: Eu estou aqui, eu sou grato a vocês, a toda a família. E, por incrível que pareça, acompanhei várias situações, inclusive a mãe do Bruno ser cometida por câncer e morrer sem ver a justiça do filho. É, é, é triste, ali, é triste é bem... sabe? Eu imagino a cabeça dela que está ali. Mas Com Deus certeza. me preparou para aquele momento. Eu entendi porque aquela porque mulher cuidou tava... de mim. Porque depois Deus, é me, Deus de me preparou para eu poder estar tá ali naquele momento, acolher eles também da melhor forma possível. Dizer, eu estou aqui, vamos orar, vamos, vamos ali levar eles na Fundação Antônio Bruno, que era uma referência também para eles conhecerem um trabalho que aquela, aqueles pais fizeram na ausência do filho. E, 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 e assim, Deus me colocou em outras situações, como pai, eu vendo outros pais perdendo os filhos. E eu digo: Senhor, o que, é que o senhor quer comigo? O que o senhor está me dizendo isso? Eu tenho medo disso. Porque a gente tem medo. A gente tem... É verdade. Entendeu? É, eu tenho um medo danado, eu não sei. Mas ao mesmo tempo, eu entendi que Deus ele quer que a gente vá lá e console as pessoas. Sim. E a gente precisa fazer isso. Então, Ele tem um preparo na tua vida e outras pessoas e outras situações Ele me preparou para isso. Então, eu queria dizer para você que está assistindo muito obrigado. É, você que não assistiu ainda, indica aí para o seu amigo, compartilha, curte, Comenta, curte. É, é, se inscreve, é, se inscreve no canal. Se inscreve no se inscreve no canal no canal que é importante. Porque é muito interessante você entender que a gratidão é tudo. E nem um minuto aqui eu esqueci de agradecer as pessoas. Aqueles que eu não lembrei, me perdoem. Mas eu sou grato a, a vocês, sim. e Ele formas. vai voltar, pessoal. Ele vai voltar na tálamo. Tem, vo tem muito assunto. Tem muito cantar. assunto. E por falar em gratidão, nós queremos te agradecer com um presente. Rapaz. Dá presente. Quando é que eu vim de, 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 no... é vi de novo? <risos> <risos> Dê, dê, dê presente. Marcando presença. Mostra pro pessoal aí o que tu vi tá ganhando. No, no YouTube, já, eu, tô assistindo. <laughs> eu vou ganhar um desse. <laughs> Esse olha, aí é um legal. presente nosso. É, é só apenas eu um, um brinde. E exatamente. Porque... Só tem quem realmente <laughs> participou, tá? É louco, cara, então, que legal, olha aí, pessoal. A Dê presente, que é a nossa parceira. Que legal. Dê presente, que legal. Que faz tudo isso aí. Tem brindes aí também dentro da sacola para você também. A é mais é, do que legal, isso. Legal, pra você é. colocar lá no seu estúdio, no seu escritório. E a gente quer te agradecer. Não tem, não tem outra palavra que a gente possa usar a não ser gratidão por você estar tá trazendo a sua história, é, vindo aqui visitar o nosso espaço e dizer que a porta está aberta para sempre que você quiser. quiser trazer mais gente, Olha indicar que eu pessoas... Gente. Nós, exatamente. <laughs> Pessoal de São José de o assessor de comunicação de São José de está aqui com a gente. Então, quem quiser Marcando o espaço, presença. nós estamos aqui. O espaço está liberado e muito obrigado, Chocolate. Deixou vender, né? E vende, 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 vende. Ó, oh, pessoal, dê presentes, tá? Tá aqui, você vai encontrar bonés, camisas, canecas personalizadas, tudo em geral. Tem o um Instagram, arroba. Vou, pode me marcar aí de presente que eu vou seguir vocês. Pra arroba dê presentes, criativos. Tem o um zap 984951579. E se disser que assistiu esse podcast, Exatamente. ganha 10% se 10%, se disser 10 que... em qualquer Segue é a Tálamo aí que acompanha, ganha 10%. Olha que legal. Então, é vocês que estão aí. me seguindo aí que acompanharam, vocês que vão acompanhar na frente, esse aí é vitalício, esse desconto, viu? <laughs> tá tá na Tálamo, tem desconto. Tá, tá na Tálomo tem Natália, desconto. Né? Gente, obrigado, viu? Muito obrigado pela muito, muito feliz aqui por estar com vocês aqui. E dizer para vocês que pô, foi uma, uma alegria muito grande a gente estar tá aqui. Eu acho que vocês não têm ideia que no futuro essa conversa aqui vai ser buscada por muitas pessoas sim, que vão querer é verdade, saber um pouco. Porque eu certeza. nunca falei, em lugar nenhum, aquilo que eu falei aqui. Exatamente. Tem muita coisa da minha vida aqui que eu nunca havia aberto para ninguém, porque eu, são coisas que eu guardo para mim sim, e sim. vou esperando. Mas eu, eu vejo que é um momento que a gente tem que dar. um testemunho que Deus te pede da tua vida para que as pessoas entendam que existe sim possibilidade. Existe sim o um, um momento que você vai chegar em algum lugar. Independente de você chegar no lugar e as pessoas fecharem a porta e dizer que você, você existe, está desacreditado, que não sei o quê. Não interessa. Uma hora, a tua hora vai chegar. Eu, eu gosto muito daquela música, Está Escrito, que, é do, do, que eu acho que aquilo ergue a sua cabeça, mete o pé, vá na fé, manda a tristeza embora. Pode acreditar. Né? Um novo dia, no um dia Novo é barra, dia vai raiar. A sua hora vai chegar e chega em nome de Jesus. É isso tá aí. Bom? E é outra que eu gosto também é do, do Cidade Negra. Você não sabe o quanto eu caminhei para chegar, chegar até aqui. Aí hoje você show sobre. de bola, show de bola, Obrigado, pessoal. Valeu muito pessoal. Muito obrigado, muito obrigado. obrigado. Vamos a, segue a gente no YouTube, no Instagram. Compartilha, comenta e manda para todos os seus amigos para seguirem e se inscrever no canal que é muito importante para o nosso engajamento. E outra só para finalizar a gente também tá em várias plataformas digitais, Exatamente. Spotify, Amazon, no Deezer, meu amigo, Apple Music. Tá chegando... Cara, a gente está chegando em tudo. É a Talamo Podcast crescendo aqui. É isso aí. Então já vai lá, bota Talamo Podcast nessas plataformas que tu vai seguir a gente, vai encontrar e já vai sair aí, ó. Amanhã, né? Não, amanhã já tá saindo o de Flávio Chocolate no Spotify, Amazon, e Apple Music, que foi um é Isso aí, a Deus. foi. Inclusive. Não, foi inclusive. Foi, não. foi... foi só, só a ponta da iceberg. Inclusive, a, a produção pode me corrigir, mas foi o, o, o de maior tempo. Foi, foi, foi. Foi o podcast, foi maior podcast de maior tempo que a gente Obrigado. já fez. Não desmerecendo os outros, mas é porque tem muita história, o cara já tem uma bagagem muito grande, então a gente quer agradecer de coração pela tua participação, Obrigado. Flávio. Até a próxima. Valeu pessoal. Hora, valeu, valeu, pessoal. Boa noite.